Muito bom dia para você que tá ligado com a gente. Campeonato Mineiro Sub-15 da Segunda Divisão Uberabinha e Uberlândia. Você que tá ligado com a gente no canal da Associação Esportiva Uberabinha. Vamos juntos hein? você que não tá aqui direto no Estádio Municipal Radialista Marelenho, vai poder acompanhar todos os detalhes comigo Pedro Sarmento, a galera da assessoria P2. Alô Dalvan Luiz, eu sei que você tá por aí, hein? É, eu sei que você tá por aí. Acompanhando todos os detalhes, um abraço pro nosso Dalvan, muito obrigado, Uberabinha, pelo convite. Hoje, quem comanda as emoções de Uberabinha e Uberlândia pela quarta rodada do octogonal final deste Campeonato Mineiro Sub-15 da segunda divisão sou eu, aqui no Estádio Municipal, radialista Mário Helênio. Daqui a pouco a bola rola para as duas equipes que estão fazendo muito bem, obrigado, uma boa campanha nesse octogonal final, né? Berabinha que vem de uma primeira fase com 17 pontos somados, cinco vitórias, dois empates e uma derrota, ficou em terceira, terceiro colocado no grupo B da competição, enquanto o Uberlândia um pouco melhor, digamos dessa forma, com a primeira fase impecável, 22 pontos, um, com sete vitórias e um empate. Equipe invicta até aqui, tá? Até porque na segunda fase, ainda nesse octogonal final, o Uberlândia tem cinco pontos conquistados. Com uma vitória e dois empates, campanha idêntica à do Uberabinha. Cinco pontos, uma vitória e dois empates. Por enquanto, o Uberlândia em terceiro, Uberabinha em quarto nesse octogonal final, por conta dos critérios de desempate. Tudo pronto para a bola rolar aqui no estádio municipal. Radialista Marilene, as equipes estão definidas. Daqui a pouquinho a gente passa todas as escalações para vocês. Está aqui na minha frente, já direitinho. Pra você que tá ligado em casa não perder nenhum detalhe. Arbitragem da partida por conta de Gustavo Batista Silva, auxiliado por Lucas Ribeiro Silva e Moacir Correia solto Filho. O quarto árbitro é Lucas Henrique Ferreira. Vai autorizar a arbitragem. É duelo direto neste octogonal final. Daqui a pouco a gente vai dar aquela faturadinha, né? Agradecer a quem tá botando, largando o nosso bolso. É temos outros jogos essa rodada daqui a pouco a gente traz todos os detalhes vamos deixar só o Gustavo Batista Silva autorizar o início da partida e a gente traz mais informações você que está chegando junto com a gente de seu like e mande aí nos comentários para quem vai a sua torcida hein tô esperando hein autoriza Gustavo Batista Silva rola a bola no estádio municipal radialista amarelênio. quem tem a bola nesse início de jogo é o Berabinha mas já perde ali a posse para a equipe do Uberlândia com camisa número 8, o Davi. A gente vai conhecendo aos pouquinhos os atletas da equipe do Uberlândia. Você que torce para a Associação Esportiva Uberabinha já conhece a rapaziada, né? Vamos escalar então o Uberabinha. Daqui a pouco, porque vem o Uberlândia. Bola alçada pela direita, buscava ali o Rafael. A briga na área, fica no chão o zagueiro da equipe do Uberabinha, o Cauã. Bola parada, marcou ali, assinalou o Gustavo Batista Silva. Vamos escalar então, portanto, o Berabinha, que está em campo com o camisa número 1, um, Miguel. O número 2, lateral direito, Pete. O 3 é o Kaique. O 4, o Cauã. E o 6 na esquerda, o Vinicinho. Meio-campo, número 5 é o Jean. O 7, o Isaac. E o 8, o Toledo. Um pouco mais à frente, camisa número 10, Capitão Michel. E aí a dupla da frente, né? Número 11, Rafael. E o número 9 é o Caio. Equipe comandada pelo técnico Martley. A equipe do Uberlândia, né, que vem lá do Triângulo Mineiro, viajou, hein? Andou Uberlândia, hein? Inclusive, o ônibus do Uberlândia ontem, na nossa querida Praça da Estação, clássica praça aqui em Juiz de Fora, tava lá o ônibus da equipe do Uberlândia, que vem para campo com o Pedrão número 1, um, Rafael número 2, Leonardo, número 3, e Yuri, 4. E o camisa número 6, lateral esquerda, é o Gabriel. Capitão, camisa número 5 é o Daniel. 7, Matheus. 8, Davi. 10, João. Olho no João, hein? Artilheiro da competição com 5 gols. Iago, número 11. E o Gregory, camisa número 9. Essa é equipe do Uberlândia é comandada por Lucas Evangelista. São os primeiros movimentos. Aqui em Juiz de Fora, no Estádio Municipal Radialista Marilene. Esse que tem a bola é o, Kai, é o Kaique. Deu a fatiada buscando o camisa número 9, o Caio. Na verdade, quem deu a fatiada foi o Leonardo, buscando o camisa número 9, Gregory. O Caio é o 9 do Uberabinha. Cobra ali a falta dentro da área defensiva o Uberabinha com o Toledo. Ele busca. A referência. Agora sim, agora o Caio. A bola passou. Vem o Caio na briga. Pé de ferro. A bola sobra para a equipe do Uberlândia com o Leonardo. Vai dominando por enquanto o setor defensivo. O camisa número 3. Da equipe do Triângulo Mineiro. Sobe o João. Camisa número 10 com a bola. Consegue fazer ali o corte. Recupera a bola. Uberlândia vem lá pela esquerda, tentou colocar na frente o Iago, a bola vai em linha de fundo. São os primeiros movimentos aqui em Juiz de Fora. Campeonato Mineiro de Base 2023. Categoria Sub-15 na nossa segunda divisão. Daqui a pouco eu vou chamar o Gui para resenha, hein? Daqui a pouco você fica esperto, hein, Guilherme? Daqui a pouco a galera da assessoria P2 presente, não só nas imagens, na transmissão, mas também nos comentários. Tá atacando de comentarista agora que eu tô sabendo, tá? Não vai, não, não vai dar migué aqui não, hein? Bola parada ali. Na cobrança de lateral da equipe do Uberlândia com o Rafa. Leonardo trabalha na zaga com o Yuri, são os primeiros movimentos apenas, hein? São os primeiros movimentos. Hoje, simultaneamente, temos outros jogos na rodada, tá? Começou agora também lá em Sabará. Vamos ver primeiro essa bola do Uberlândia subindo pela esquerda. Quem tá com ela é o Davi. Balança pra cima. Consegue fazer o corte ali, o pete. Em Sabará, Siderúrgica e Formiga estão duelando. Em Araxá, Dínamo e União Luziense. E aí, mais tarde, às duas horas, horário de Brasília, quanto vem Uberlândia trabalhando, bateu para o gol! Gol do Uberlândia! Na bola alçada pela direita. O Rafael, lateral direito. Foi para a linha de fundo. Tocou para trás. Tava lá para conferir. Era o Gregory, né? Não era o camisa número 5, Daniel, capitão da equipe. Daniel, camisa número 5, para fazer o primeiro gol da partida. Sai na frente. A equipe do Uberlândia fazendo um gol importante. Fazendo um gol que pode mudar completamente a estratégia das equipes na partida. Vem o Uberlândia mais uma vez. Pressionando o Kaique, a bola sai em escanteio. A favor da equipe do Uberlândia. Não começa muito bem a equipe do Uberabinha. Vamos lá, Uberabinha! Tem muito jogo pela frente, em dois tempos de 35, né? Então tem muito jogo pela frente. A equipe aurinegra Negra de Juiz de Fora. Tem muita caixa ainda para poder virar essa partida. Vamos junto. Quem vem agora para escanteio é o Berlândia. Batida fechada. No primeiro pau, tentou ali o desvio. O Yuri. Tiro de meta a favor. Do Miguel. O Berlândia tenta pressionar essa saída de bola. Consegue sair para o jogo o Berabinha com o Jean. Abre na direita com o Pete. Vamos lá, o Berabinha. Vamos que tem jogo. Trabalha a bola mais uma vez com o Jean. Ele conduz pelo meio. Consegue quebrar a linha de marcação. Boa bola do Jean. Aciona no meio. O Michel. Arbitragem. Dá vantagem. Vem o Caio. Briga, que briga, o Caio não consegue ficar com a bola, rouba a bola Uberlândia com o Davi. Você que está junto com a gente, deixa seu like, hein? Vamos juntos. Fazer essa transmissão junto conosco aqui no canal do Verabinha E ó, já se inscreve no canal para acompanhar todas as partidas do nosso campeonato mineiro. Da segunda divisão, tanto no sub-15 quanto no sub-17. Daqui a pouco, o Berabinho e o Berland se enfrentam também no sub-17. Vem o Berland mais uma vez, a bola fatiada. Sai pela linha de fundo, é tiro de meta que favorece a equipe do Uberabinha. Começa em cima o Uberlândia, começa pressionando. Você tá torcendo pra quem, hein? Mande aí nos comentários pra quem vai a sua torcida até aqui. Tô de olho no chat, hein? Alô, Márcia da Silva. Torcendo para o Uberabinha. Tem a Michele também, torcendo para o Uberlândia. Tá mais feliz por enquanto a Michele. bola sai em lateral a favor da equipe do Uberlândia. Estão só passando os jogos, né? Enquanto o Uberlândia fazia o primeiro gol da partida. Estava falando da nossa tabela, né? O Siderúrgica e Formiga estão se enfrentando em Sabará. Neste momento, Dínamo e União Luziense se enfrentam em Araxá. E o Norte recebe a Tombense em Montes Claros. Só que um pouco mais tarde, tá? Às duas horas da tarde, horário de Brasília. Vem o Berlândia com a posse de bola no setor defensivo. Com o zagueiro. Camisa número 3, o Leonardo. Trabalha com o Davi que roda a bola. Do outro lado. E agora quem vem para o jogo é o Daniel. Fatiou buscando o Matheus. A bola fica ali com o Berabinha no setor de meio. Olha a bola trabalhada. Tentava o lançamento. O Davi. Olha como é que a bola quase chega no Caio, hein? Quase chega no Caio. Agora a arbitragem marca a falta. Assinala ali a infração o Gustavo Batista. Agradecendo os nossos patrocinadores e apoiadores, né? A galera da Estilo Móveis, hein? Criando histórias através de móveis planejados. Grande abraço para a galera da Estilo Móveis. É muita qualidade, bom gosto e autenticidade. Essa é a missão da galera da Estilo Móveis. Quer entrar em contato com eles? Fazer o seu orçamento? Manda aquela mensagem lá no Instagram, arroba Estilo Móveis. Ah, Pedro, como é que escreve estilo? ST Y L U móveis. Então segue lá no Instagram, galera da Estilo Móveis, criando histórias através de móveis planejados. Em Uberlândia, para cobrança de falta, tentou a batida direta. Essa foi lá em Uberlândia, né? Essa foi lá em Uberlândia, é tiro de meta que favorece o Miguel ali pela equipe do Uberabinha. Início de jogo tenso, início de jogo com o Uberlândia pressionando na marcação, tentando o gol, acabou conseguindo com o Daniel. Você que está ligado com a gente, deixe seu like na transmissão, hein? Alô? Ó, a galera vai chegando junto no chat. Aristides Evangelista, deve ser parente do Lucas, né? O treinador da equipe do Uberlândia. Um abraço para Aristides. Luísa Pinho. Gelsileia Francisca torcendo pelo Uberlândia. A Marli Gonçalves também torcendo pelo Uberlândia. Darcy Gonçalves também torcendo pelo Uberlândia. Alô galera de Uberlândia, hein? Grande abraço pra todo mundo. Galera querida, né? Como eu gosto de Uberlândia, uma terra querida. Mas hoje eu sou o Uberabinha que vem pela direita. Bola que sai em linha de fundo. Assinalou a falta ali. O Moacir, né? O Moacir que é o. Árbitro assistente número 2, não se fala bandeirinha mais hoje em dia, né? É o árbitro assistente número 2, o Moacir Correia, solto o filho. Tá ali auxiliando o Gustavo Batista. Já vai se posicionando a equipe do Berabinha para a cobrança lá pela ponta direita do ataque. Com o Toledo, né? o Toledo que tá lá na cobrança. De perna esquerda. Tá todo mundo na área, hein? Tá o Kaique, tá o Cauã, vem o Jean, vem o Isaac ali na sobra. Vamos ver. O que, que arruma o Berabinha? Bola chuveirada na área. Sai do gol, Pedrão. Não consegue segurar, a bola sai em escanteio a favor do Berabinha. Já vai se posicionando lá. O Michel, capitão da equipe, camisa número 10, para poder fazer a cobrança. Ele ajeitando com todo o carinho ali o Michel. Aí a arbitragem pede para ele colocar a bola dentro do quarto de círculo. E aí o Martinley, né? Técnico da equipe do Berabinha, orienta na beira do campo. Michel bateu na entrada da área, pega de primeira. Olha a bola do Berabinha na trave! A bola toca na trave, na jogada de escanteio. Vem o Berabinha mais uma vez, a bola rebatida. Ela sobra. Com o Cauã que sofre mais uma vez a falta. Bola de perigo a favor do Berabinha, ela toca na trave. Na bagunça ali no bololô. Confesso que eu não vi quem foi que deu aquela finalizar. Uma puxeta, né? Uma meia bicicleta. Não era, não foi bicicleta, foi uma puxeta, né? Tava de costas pro gol ali, acabou acertando a trave o Berabinha nessa jogada de perigo. É melhor por enquanto, neste momento do jogo, o Berabinha. Vai perdendo por 1 a 0 mas busca o um empate. É falta perigosa na entrada da área. Quem vem para cobrança é o Cauã. E ele que já tem dois gols na competição, hein? É. Zagueirão atilheiro. Vem o Cauã. Bateu de pé direito, a bola fica na barreira. Tira dali a equipe do Uberlândia. Ela vai sobrar lá no campo defensivo com o Miguel. Rapaz, um sol para cada um aqui hoje, hein? Que eu tô com calor é brincadeira, meu pai eterno. Vinha lá Uberlândia, pela esquerda do ataque. Vamos agradecer aos nossos patrocinadores e apoiadores, né, para essa transmissão acontecer da melhor maneira possível. A galera da ST7 Beer, é, choperia e pizzaria. Funcionamento de terça a sexta, das quatro da tarde às onze e meia da noite. Sábado e domingo, de meio-dia, às onze e meia da noite. E ó, não trabalhamos com reserva não, hein? Fica atento, hein? Não vai patetar não, hein? Chega cedo para poder curtir aqui a nossa ST7 Beer, choperia e pizzaria no momento em que meu telefone... Dá o aviso de temperatura. É, não é mole não, viu? Não é mole não. É, um sol para cada um, hein? Vem o Berabinha lá pela direita. Já gira a bola rápido. Vem pela esquerda agora o Vinicinho. Vamos, Vinicinho. Aquela boa, garoto. Ele pedala pra cima do Rafael. Continua com a bola ali o Vinicinho. Toma frente... A equipe do Berlândia assinala a falta ao Gustavo Batista Silva a favor da equipe do Triângulo Mineiro. É, gente. Vai vencendo por enquanto a equipe do Berlândia na categoria sub-15. Já cobrou a falta ali o Leonardo com o Pedrão. Esse é o goleiro da equipe do Berlândia. Destacando aí na competição, fez. Defesas plásticas aqui no aquecimento. O bom goleiro Pedrão, camisa número um, defensor da meta da equipe do Berlândia. Que vem trabalhando na saída de três, né? Acionando ali o Yuri. Tenta o Gregory no meio. Bola acaba rebatendo. O Berlândia que faz essa saída de três, né? O Yuri e o Leonardo, zagueiros. Abrem um de cada lado. Camisa número 8. Davi vem buscar esse jogo para poder fazer essa saída de bola ensaiada e treinada pelo técnico Lucas Evangelista. A tentativa de saída agora do Berabinha com o Michel. Consegue fazer ali o corte o Daniel. Autor do gol até aqui. Da vitória parcial do Uberlândia por 1 a 0. E aí a bola dividida, deu vantagem à arbitragem. Vem o Berlândia. Conseguiu fazer o drible, o João, mas fez o corte ainda melhor. O Pete. Agora 1-2 um ali, a tabela da equipe do Berabinha. Marcou ali o jogo perigoso. O Gustavo Batista Silva. Tá com a mão esquerda erguida. Sinalizando aí dois toques, né? Vai saindo mais uma vez para o jogo a equipe do Berlândia. Na fatiada. Foi assim que saiu o primeiro gol, hein? Vem pela direita. O cruzamento tira a zaga. Afasta agora o Vinicinho para completar. E vem agora o Caio na briga pela bola. Ela fica nos pés do Michel. Aciona aqui na esquerda o Rafael. Ele coloca na frente. Vamos, Rafa. Chega a equipe do Berlândia. Bom Daniel para poder fazer o corte. Onipresente o Daniel. Ele tá em tudo quanto é canto, hein? Chegou para finalizar, para fazer o gol. Tá para desarmar. Bom jogador, o garoto da equipe Sub-15 do Berlândia. Vem ele mais uma vez na briga. O Vinicinho levou a melhor dessa vez, lateral que favorece a equipe do Berlândia. Do Uberabinha, né? Uberabinha. Uber. Uber. Uber, de um lado. Sem fazer jabá de graça também para aquele aplicativo, né? De corrida. Uberlândia, Uberabinha. Vai quem vem agora é Uberlândia. Trabalhou a bola com o Iago, vem ele. Pela esquerda, Iago vai ter a chance, cruzamento. Gol! João! Camisa número 10, João Vitor. Artilheiro da equipe na competição, artilheiro da competição. Marcando o seu sexto gol quando vinha Uberlândia pela esquerda com o Iago. Ele faz o cruzamento e o João de peito só escora para o fundo do gol do Miguel. Para colocar o segundo gol no placar. E fazer um 2 a 0 aqui no estádio municipal radialista Marelênio. A favor da equipe visitante. Vamos, Berabinha! Vamos que tem muito jogo pela frente, hein? O Berabinha era melhor nesse momento do jogo. Conseguiu um contra-ataque ali. É a equipe do Uberlândia, bem postada defensivamente, conseguiu sair para o contra-ataque e fazer o 2 a 0 Vive um momento de dificuldade o Berabinha neste período da partida. Colocar a cabeça no lugar. Temperatura tá alta. 20 minutos desse primeiro tempo. E agora para a arbitragem. Pausa para hidratação. Vou aproveitar para me hidratar também, né? Porque tá calor aqui dentro da cabine. Mas antes, obviamente, agradecer, né? Agradecer nossos patrocinadores e apoiadores que fazem acontecer essa transmissão aqui hoje direto do Estádio Municipal de Alista Só pra galera que tá em casa ficar sabendo, né? É 29 graus neste momento aqui em Juiz de Fora e um céu sem nenhuma nuvem sobre o campo. Então, um calor bem forte, um calor intenso, né? Então, até por isso aí o bom senso do Gustavo Batista Silva de paralisar a partida para fazer essa pausa para hidratação, né? Molecada de apenas 15 anos aí, né, de até 15 anos realmente tão com vigor em dia? Tão, ai que saudade dessa época, hein? Nossa Senhora. Mas é necessária essa pausa para hidratação, realmente um calor muito forte. Agradecendo a galera da Conquista Vidros e Alumínios, hein? Revendedor autorizado Blindex aqui em Juiz de Fora. Box, janelas, portas, telhados, guarda-corpo, espelhos, esquadrias de alumínio, cortina de vidro e muito mais, hein? E muito mais. Um abraço para galera da Conquista Vidros. Tá localizada lá no Poço Rico. Tradicional bairro aqui da cidade de Juiz de Fora. Lá na Rua da Bahia. Número 277. Você pode seguir também lá no Instagram. Arroba conquista underline, Vidros. Underline, JF, obrigado a galera da Conquista Vidros. E vamos aproveitar que o Gustavo Batista Silva parou para os atletas tomarem água. Eu confesso que eu estou um pouco é, acima do peso, então o calor me, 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 me acomete um pouco mais. Então, também vou fazer a minha pausa para hidratação. Ao vivo, aqui é assim, aqui é sem massagem. Será que deu pra ouvir de casa? Hein? O barulho da água. Água é vida, hein? Bebam água, hein? É, depois vai reclamar. Tem que tomar água, pô. Tem que tomar água, tem que tomar água. Então, repassando as campanhas né, das duas equipes. Na primeira fase, o Berabinha ficou com a terceira colocação do grupo B, com 17 pontos, 5 vitórias, 2 empates e uma derrota. Enquanto o Uberlândia na primeira fase ficou com a primeira colocação do grupo A. 22 pontos conquistados, 7 vitórias, um empate. E é a única equipe invicta até aqui no Campeonato Mineiro, sub-15. Sim, Berlândia na segunda fase tem cinco pontos conquistados, está com a terceira colocação, uma vitória e dois empates. A mesma campanha do Uberabinha, né? Uma vitória e dois empates, só que o Uberabinha em quarto por conta dos critérios de desempate. E aí, para vocês terem ideia, estão ligados em casa, né? O Uberlândia vai vencendo por 2 a 0. São 30, sim, 30. Gols marcados até aqui na competição e apenas cinco gols sofridos pela equipe do Uberlândia Sub-15, enquanto o Uberabinha marcou 16 gols e sofreu quatro. A defesa do Uberabinha. 4 não, né? agora são 6, perdão. Quatro era antes da partida. Agora o Uberabinha, que tinha a melhor defesa da competição até aqui, não tem mais. Agora a equipe dona da melhor defesa é a equipe do Uberlândia, com cinco gols sofridos. O Uberabinha sofreu 6. Tentos contra a meta. Estamos de volta, então. Autorizou mais uma vez ali o reinício da partida: o Gustavo Batista Silva. Quem tem a posse de bola é o Berabinha com falta lá no campo defensivo no setor direito para cobrança do Pet. Trabalha a bola com o goleiro Miguel. Ele já aciona aqui o Cauã. Tem um longo caminho a percorrer o Berabinha rumo, pelo menos, a um empate, né? Tentou trabalhar no meio ali o Jean, acabou perdendo a bola. Vem mais uma vez o Berlândia pela direita com o Rafael. Tentou ir para cima do Cauã, protegeu muito bem ali o Cauã. E aí marcou a falta o árbitro assistente número 1, um, Lucas Ribeiro Silva. Que neste primeiro tempo está acompanhando ali o ataque da equipe do Uberlândia. Bate a falta ali o Cauã buscando o Rafael. A bola acaba saindo em lateral a favor da equipe do Uberlândia. Neste primeiro tempo, por enquanto, 2 a 0 para a equipe visitante. Aqui você não perde nada. Aqui você acompanha todos os detalhes. E eu estou ligado na transmissão junto com vocês, hein? Vem a bola fatiada lá pela esquerda, o Berlândia mais uma vez no ataque com o Iago, defendeu o Miguel. Já não estava valendo mais nada, assinalava o impedimento, o Lucas Ribeiro Silva. Mas fato é que o Berlândia chegou mais uma vez lá pela esquerda com o Iago. A bola ficou ali para a defesa do Miguel, acabou passando por baixo da perna, mas Miguel se recuperou, fez uma grande defesa. Mas fato é que já não estava valendo mais nada. E o Berabinha. Rapaz, eu fui falar pra galera comentar. <laughs> galera encheu de comentário aqui, hein? Eu vou falar com todo mundo, eu vou conversar com todo mundo aqui, ninguém fica para trás. Calma aí. Pera aí. Porque vem o Michel com a bola dominada. Trabalha o Berabinha na busca por diminuir essa vantagem que, por enquanto, é muito boa da equipe do Berlândia. Falta cometida ali pelo Matheus. Ó, oh, o Joilson Carneiro tá aqui torcendo pro Berlândia direto do Mato Grosso. É, alô Joilson. Daqui a pouco eu completo os salvos porque vem o Berabinha pela esquerda. Batida direto pro gol, Pedrão. Batida pro gol do Rafael. Tava lá o Pedrão para fazer a defesa. Um abraço para Silvana Mota Barbosa. Perguntando quem fez o gol. Ó, por enquanto, 2 a 0 Uberlândia. Gols de Daniel, capitão da, da equipe, camisa número 5. E também o João, tá? Eu vou confirmar o primeiro gol. Tenho 99% de certeza que foi o Daniel, tá? Mas. Estaria sendo leviano se falasse que tenho 100% de certeza. E aí, no intervalo, a gente confirma quem fez o primeiro gol da equipe do Berlândia, mas a princípio, Daniel, camisa número 5. E agora, o segundo gol, aí com 100% de certeza, foi o camisa número 10, o João Victor, marcando o sexto gol dele na competição. Tira ali a equipe do Berabinho. Um abraço. Para Maria Clara Baltazar, a torcida do Uberlândia está em peso aqui, até porque a torcida do Uberabinha está presente no Estádio Municipal Radialista Mário né? Carlos Oliveira, Maria Clara de novo perguntando quem fez o gol. Tem o Xarope torcendo pro Isaque Isaac, hein? Camisa número 7 da equipe do Uberabinha. Alô Xarope, aquele abraço. Tamo junto. Carlos Oliveira, Cristina Moreira, Darcy Gonçalves comemorando o gol. Alô torcida do Uberlândia, tá todo mundo comemorando, hein? Tainá, Luiz Lemos. Tem o Guido Grau torcendo para o Uberabim. Alô, Gui, tamo junto. O Luiz torcendo para o Davi. A Geuciléia Francisca torcendo para pro... a entrada do Fabrício. Tá torcendo aí para entrada do Fabrício. Cam... Fabrício, camisa número 14 da equipe do Uberabim. E agora cartão amarelo para a equipe do Uberlândia. Camisa número 9, Gregory recebendo o cartão amarelo. Pela falta cometida ali em cima do Vinicinho, né? O lateral esquerdo da equipe do Uberlândia. Você que está no chat já deixou o seu like? Essa é a dúvida. Eu tô, aqui, eu tô com essa dúvida. Vamos bater uma metinha aí de 100 likes. Quero 100 likes. Hoje eu tô ousado. Sábado, um sol quente, daqui a pouco vai acabar o sub-17. Eu vou tomar um negócio. Com certeza, né? Lá na ST7B, com certeza também. Que, né? Agradecer o patrocinador de uma maneira especial, né? Que é aguace o meu paladar. Vinha Uberabinha, vinha não, vem o Uberabinha, pela direita. Daqui a pouco eu faço o jabá. Michel, batida de perna esquerda, a bola vai para fora. Chegando com perigo a equipe do Uberabinha. A bola ali próxima da marca do pênalti. O Michel bateu de perna esquerda, pegou torto nela, ela vai pra fora. Oferecendo perigo à equipe do Uberlândia. Boa chegada agora da equipe de juiz de fora. Alô, Thiagos Distribuidor, hein? A maior variedade de bebidas, carnes e frios com os melhores preços da região. Aqui é sem fofoca, tá? Sem fofoca, exatamente localizada aqui no aeroporto a galera da Tiago Distribuidora sempre com aquela cerveja gelada aquele produto de qualidade quer fazer aquele churrasquinho ah não vou tomar um vinho vou comer um queijinho um frio tem na Tiago Distribuidora e tudo da melhor qualidade tá Rua José Apolônio dos Reis 407 aeroporto aqui bem pertinho do Estádio Municipal radialista Marilene tá então não dá mole não você que tá em casa em juiz de fora já Sabadão, solzão desse, tá assistindo com a gente Uberabim e Uberlândia para começar o seu dia? Já pô, já passa lá no Thiagos, ou então faz a sua encomenda, tá? Não dá mole não. Tiagos, distribuidora, nosso parceiro, tá? Ó, agora cartão amarelo mais uma vez pra equipe do Uberlândia, hein? Cartão pra camisa número 8, o Davi. Cartão pro Davi, camisa número 8. Ele até falou ali com o Gustavo Batista Silva da partida. Minha primeira minha primeira falta, professor. Mas puxou a camisa ali o, o Davi. Ele puxou a camisa. Era o Michel que estava ali com a bola, né? Camisa número 10. Portanto, falta a favor mais uma vez da equipe do Uberabinha. Falta perigosa. Quem vem para a cobrança é o Vinicinho, camisa número 6. Ajeita a barreira lá o Pedrão, goleiro da equipe do Berglândia. Tem a chance de diminuir. Essa vantagem do Uberlândia ainda no primeiro tempo a equipe do Uberabinha tá posicionado para a batida do Vinicinho. Eu acredito em Garoto. A boa em Garoto. Vem o Vinicinho, de perna esquerda para cobrança. Vinicinho bateu pro gol, a bola passa por cima. Pegou bem na bola o Vinicinho, colocando um pouquinho mais de força nela, ela passou por cima do gol do Pedrão, saindo em tiro de meta. O Berabinha vai chegando aos poucos no campo de ataque. Vai aumentando o volume de jogo. E vai pressionando a equipe do Uberlândia em busca de diminuir essa vantagem. Agora conseguiu na pressão recuperar a bola ainda no campo de ataque. Boa bola agora do Isaac, hein? Vem, Isaac, pela direita do ataque. Até rimou, rapaz. Vem, Isaac. Vem para cima. Cruzamento. Bola vai quase saindo em escanteio a favor do Berabinha, mas... Consegue recuperar ali. O lateral esquerdo da equipe do Uberlândia, é o Gabriel. E aí o João Vitor tenta pressionar lá em cima. O Kaique consegue fazer a saída de bola no meio. Recupera a equipe do Uberlândia. Michel. Disputa a bola com o Davi. Volta tudo agora. A equipe do Uberlândia. Com o goleiro Pedrão. O Berabinha pressiona. Consegue sair ali da pressão. A equipe do Uberlândia consegue nada. Vem o Berabinha. Tentou acionar ali pelo meio. O Rafael, que vem pra pressão. Boa bola agora do Leonardo, né? Muita tranquilidade do zagueiro. Camisa número 3 da equipe do Uberlândia. E agora lá pela direita. Consegue fazer o corte, o Pet. Lateral que favorece a equipe do Berlândia, hein? Você que tá ligado com a gente, dê seu like e se inscreva no canal do Berabinha. Vamos juntos, pô. Vamos juntos. Deixa aí pra quem vai sua torcida nessa partida e agora, mais uma vez. Jogo perigoso. Marcado pelo Gustavo Batista Silva. Pé alto da equipe do Berlândia. Agora a fatiada do Toledo buscando. O Caio, a bola fica mais uma vez com o bom zagueiro Leonardo, camisa número 3. E mais uma vez, ó, a bola longa. Agora sim marcado o impedimento do ataque da equipe do Uberlândia. Estava lá tentando chegar à frente o Rafael, lateral direito, camisa número 2. Vem mais uma vez o Michel pela esquerda, camisa número 10, capitão da equipe do Uberabinha. Está marcado o impedimento a favor. Da equipe do Berlândia, né? Já marcava no lance anterior o impedimento ali do Rafael. Vamos aproveitar para agradecer mais um parceiro, mais um apoiador dessa transmissão. Thelma Soares, assessoria contábil e jurídica. É. É só seguir lá no Instagram, tá? Para saber mais, arroba Thelma Underline Contabilidade. Alô, Thelma, tá por aí? É acho que eu vou precisar fazer uma visita lá na Telma Soares. Tô com uns probleminhas aí com o CNPJ, né? Já ouviu falar do CNPJ? É ele mesmo. Então eu vou ter que ir lá na Alô Thelma, separa um horário, um horário para mim essa semana aí na agenda, eu vou precisar dar uma corridinha aí, tá? Vou te chamar no Instagram, é Contabilidade. Você que tá precisando da Telma também. Pode entrar em contato, tá? Thelma tá com o escritório localizado lá na Avenida Barão do Rio Branco, 1871, sala 2202. Edifício Rossi, aqui em Juiz de Fora, na Avenida Barão do Rio Branco, sala 2202. Telefone para contato: 329-8812-8319. Thelma Soares, assessoria contábil e jurídica. Vinha o Berabinha pela direita, fica no chão. O camisa número 7, o Isaac, nada marcou. Gustavo Batista vem mais uma vez, Vinicinho. Tenta alçar a bola lá para o Caio. A bola não chega. Trabalha mais uma vez o Berabinha. Bola na área. Buscando o Rafael, vai ficar com ela de costas para a zaga. Vira de frente o Rafa, buscando ali o trabalho. Com o Toledo, acaba sendo desarmado e sai para o contra-ataque a equipe do Uberlândia. Com o Matheus. Boa arrancada do Matheus. Vem o João, camisa número 10. Vem o Uberlândia mais uma vez, olha o perigo. Só na bola. Bom desarme agora do Kaique. Para colocar fim às esperanças de contra-ataque da equipe do Uberlândia. E agora quem vem para o ataque é o Berabinha. A bola foi forte demais. Ali para Isaac. Ela fica mais uma vez com a equipe do Uberlândia, com o Gregory. Quando apita Gustavo Batista Silva. Final de primeiro tempo, por enquanto: dois para a equipe do Uberlândia, zero para a equipe do Uberabinha. Alô, Mima para choques, hein? É. O melhor de Juiz de Fora e Região. Empresa especializada em conserto de para-choques. Aquele serviço de excelência. De segunda a sexta, de oito da manhã às seis da tarde. Mais ou menos, né? Um abraço pro Leozinho Ferreira. Não funciona até seis da tarde nada. O rapaz fica lá até oito, nove. Dia de semana, final de semana. Não tem hora ruim pra galera do Mima Para-choques. É só seguir lá no Instagram, tá? Arroba Mima... Para-choques, M-I-M-A, para, -choques, M -M para -choques. Você vai ter com certeza um excelente atendimento e, melhor ainda, um excelente serviço prestado pela equipe do Mima Para-choques, tá? É só seguir no Instagram e lá você vai conseguir encontrar o link para agendamento. Você consegue fazer contato com a galera lá do Mima. A oficina que está localizada na rua Pedro Bote, 390, aqui em Juiz de Fora e no Altos Passos, tá? Então. Não perca tempo. Deu aquela amassadinha, arranhou, quebrou tudo, amassou, foi tudo embora. Mima para choques, tá? Leozinho, o próprio Mima, é um grande cara, tá? Sou fã do Mima, hein? Um abraço pra galera do Mima para choques e todos os nossos apoiadores. E, é claro, não podia esquecer, né? Da Madeireira Brasil, hein? Serviço de qualidade. Aqui, em Juiz de Fora, você não tá precisando aí daquela aquele serviço de madeireira, né? Ah, não sei onde fazer. Ah, não tem indicação. Ah, não sei, Madeireira Brasil. Acabou. Não tem conversa. Serviço de qualidade, atendimento especializado e tudo que você precisa saber para um serviço bem prestado. Beleza? Galera da Madeireira Brasil também patrocinando e apoiando a nossa transmissão. Final de primeiro tempo. Vou chamar para resenha. Vou te chamar para resenha porque na volta, então, beleza, combinado, hein? Combinado. Na volta teremos os comentários do meu querido Guilherme, que é câmera, comentarista, produtor e tudo mais um pouco, hein? Voltamos daqui a pouco. Vamos rodar os comerciais. Você que tá ligado em casa não perde nenhum detalhe. Fica aí que o Gordinho já volta, hein? Sim, aqui. A minha para a gente já tá para fazer 30 anos no mercado já. Então, Começou inicialmente com meu pai e com meu irmão, em 94, então ano que vem a gente faz 30 anos. A gente trabalha exclusivamente com para-choque, a gente tem um diferencial que a gente consegue entregar o serviço no mesmo dia. A gente trabalha com todos os tipos de para-choque importados, é, nacionais. A maioria dos para-choques a gente consegue dar jeito, 90% dos para-choques a gente, a gente consegue recuperar. Mas, nos a gente não concentrar, a gente tem a nossa loja e a gente tem diversos modelos, diferentes marcas de modelos, novos e usados, para a gente atender melhor os nossos clientes. E isso, com certeza, foi um ganho para a nossa, nossa oficina, para o nosso trabalho e só tende a melhorar cada dia mais. Atenção, juiz de fora. A Madeireira Brasil está com uma super promoção de portas e fechaduras. Portas a partir de 150 reais e fechaduras a preços imbatíveis. Venha conferir na Madeireira Brasil. Você também encontra tudo o que precisa em madeiras para a sua obra. Guarnições, puxadores, madeiras para telhados, decks, madeirites, pinos para construção e muito mais. Vem para Madeireira Brasil. Avenida Brasil 5125, ao lado do Museu, na antiga Costa e Maia. Orçamentos: 31 12 32 72. Ou pelo WhatsApp: 9990. Eu sei que você está assistindo o jogo, mas eu quero te falar algo muito importante. Já pensou em elevar a sua experiência em um ambiente agradável, estiloso e sofisticado? Eu quero te falar da Estilo Móveis. A Estilo Móveis é uma empresa de planejados de alto padrão situada em juiz fora com mais de 13 anos no mercado. Nosso propósito é transformar ações em realidade, levando em consideração os mínimos detalhes para que você possa ter uma experiência de alta qualidade. Aqui na Estilo nós temos um lema. Nós não fabricamos móveis, nós criamos histórias através de projetos. Quer saber mais? Fica o no nosso Instagram ou entre em contato no nosso WhatsApp. Come check this. Eu sou a contadora responsável pela empresa Thelma Soares Assessoria Contábil e Jurídica. A nossa empresa ela é especializada em assessoria contábil, fiscal e administração de pessoal. Nós trabalhamos com abertura, alteração, encerramento de empresas, trabalhamos com o MEI. Com imposto de renda pessoa física, trabalhamos com auditoria contábil e ainda contamos com assessoria jurídica. Nós ficamos na Avenida Barão do Rio Branco, 1871, sala 2202. Telefone 98812-8319. De volta, Estamos de volta, direto aqui do estádio municipal Radialista Marelinho Vamos para a segunda etapa de, por enquanto, Uberabinha 0, Uberlândia 2. Esta quarta rodada do octogonal final do Campeonato Mineiro Sub-15 da segunda divisão. Uma alteração em nenhuma das duas equipes. A gente, é claro, confirma isso ao longo desta segunda etapa. Para você que está ligado em casa, hein? Deixa o seu like na transmissão, deixe o seu comentário para quem vai sua torcida. Vamos juntos! Mande o um link do, da transmissão para uma pessoa aí. Ai, futebolzinho tá bom, ah, Vem junto com a gente! Autoriza Gustavo Batista Silva! Vamos para o segundo tempo. Uberabinha e Uberlândia. Por enquanto, Uberlândia vai vencendo 2 a 0 e a equipe do Triângulo Mineiro começa com a posse de bola. Com a camisa número 7, o Davi. A bola batida que sobra. Tira a zaga do Uberabinha. Quem chegava com a camisa número 7 era o Matheus, do Uberlândia. O Davi é o camisa número 8. Cada perigosa do Uberlândia já nesse primeiro minuto do segundo tempo. Verabinha. Estacionando o meio. Caio. Não conseguiu ficar com a bola. Vem o Berlândia. O zagueiro Leonardo. Pela direita. Vem o Matheus. Cruzamento. A bola na área. Vem o jogador do Verabinha caído lá dentro da área. Choque de cabeça. Para o jogo ali. O Gustavo Batista Silva. O atendimento... Thiago, camisa 11 da equipe do Irlândia, acabou levando a pior ali o Kaique, camisa número 3, está entrando lá. A equipe médica do Beramim para fazer o atendimento do Kaique. Você que está junto com a gente, não perde nenhum detalhe agradecendo a todos os nossos patrocinadores e apoiadores, tá? sem vocês. Vocês, né? Sem vocês, seus lindos. Um abraço para a galera da Estilo Móveis, hein? criando histórias através de móveis planejados. Qualidade, bom gosto e autenticidade é a missão da galera da Estilo Móveis. Segue lá no Instagram, arroba Estilo. Como é que escreve estilo? Pedro s -t y l u Estilo Móveis. um pouquinho do trabalho da galera da Estilo. Enquanto vem o Berlândia. Vira de lá. O Isaac. A minha vai tentando agora o contra-ataque. Vira dali o, o Cauã. Ela fica viva. Pinga em mim. Vai pra lá que vai pra cá. Sobra com o Leonardo. Ele vai trabalhar com o Pedrão lá na, na zaga da equipe de Irlandia. Esse é Yuri, camisa número 4 do triângulo Mineiro. Tenta buscar a bola longa com o João Vitor e ela acaba sobrando com o Gregory. Consegue acionar. O Gabriel estava lá para poder tirar o Kaique. É o segundo tempo na categoria sub-15. Daqui a pouquinho tem o um sub-17, hein? Daqui a pouquinho as equipes sub-17 de Uberabinha e Uberlândia... entram em campo. Agora sim, pô. Ah, agora vocês vão me ouvir dentro da casa de vocês, hein? É. É um negócio chamado pilha. Rio hey, Uberlândia, pela esquerda, agora em alto e bom som para você que tá em casa. Vê se melhorou. Fala aí, fala aí, fala aí. Agora sim, pô. Ô, Marli, não fica brava não, Marli. Pô, Marli, que cara é essa aí, Marli? Marli, agora você tá me ouvindo bem, Marli. Darcy, Angélica. Eu quero que você que se falar o som tá ruim. Agora fala se tá bom. Tá bom. Agora tá legal. Tá bonitinho. Igual eu, segundo a minha mãe, né? Minha mãe acha bonito. Só ela. Agora tudo 100% para essa reta final de segundo tempo entre Uberabinha e Uberlândia. Marca falta ali a favor do Uberlândia, Gustavo Batista Silva. Aí! Alô, Angélica, alô, Michele, agora sim, vamos que vamos! Acontece. Nas melhores famílias, eu diria, hein? Tem falta a seu favor a equipe do Uberlândia, quem vem para cobrança é o camisa número 10. O João, ele cobrou curtinho. Ali com o Gabriel alçou bola na área para saída do Miguel e já acelera a bola lá com o Caio, hein? São três contra dois. Vem o Caio? Não é o Caio, não é o Rafael. Vem pela esquerda do ataque. Trabalha a bola no meio com o Jean. Faz o um giro pro Pete. Chegou na área. Cruzamento pro Berabinha. Sai do gol Pedrão e faz a defesa. Bela bola agora no contra-ataque, o Berabinha levando perigo. A equipe do Berlândia está vivo o time juiz forando na partida. E agora tem falta a seu favor, a equipe do Berabinha lá pela esquerda do ataque. Falta sofrida pelo capitão camisa número 10, o Michel. Joilson Carneiro, Marli Gonçalves, um beijo no coração de vocês. Um beijo para quem tá acompanhando a gente direto de casa, neste sabadão. Um sol para cada um aqui em Juiz de Fora, eu vou te dizer, hein? Jesus Maria José. Aí, ó. É, agora, agora tá todo mundo vindo aqui, o som tá ótimo, o som tá lindo. É isso, pô, é isso. Agradecendo toda a técnica da P2 produtora de conteúdo. É. Vem o Berabinha para cobrança, bola alçada na área, Pedrão tá lá para poder conferir. E já acelera ali com o Gabriel na lateral esquerda, ele já trabalha com o João Vitor. É o destaque da equipe é o camisa número 10, é o artilheiro da equipe, é o artilheiro da competição, o João Vitor. Sai do Vinicinho, ele dribla três o João Vitor. E consegue trabalhar com o Leonardo no campo de defesa. Vem o Uberlândia. Tira daí o Berabinha. Bola trabalhada. Cortou de esquerda. Defendeu Miguel. Que defesa do Miguel na jogada do Matheus lá pela direita. Ele corta para o meio. Deixa o Vinicinho no chão. Bate de esquerda. tava lá o Miguel para conferir. Boa bola, garoto. Vamos que tem o Berabinho. Vamos que tem jogo! Tenta acionar lá pela direita do ataque. O Isaac. Bola acabou sendo muito forte. É lateral que favorece o Berlândia na cobrança. O Gabriel. E aí, falta marcada a favor da equipe do Berabinho. O João Vitor fez a carga nas costas do Kaique. E já cobrou a falta ali. O próprio Kaique. Aí o Miguel, ó, fazendo boas defesas, boas participações Miguel até aqui. Davi, camisa número 8 do Berlândia, conseguiu fazer ali a recuperação de bola. Sai em favor do Berabinha. Em lateral pela direita vem a cobrança do Pete. Tentou sair jogando bonito ali. Agora conseguiu roubar a bola, o Daniel. Vem ele pela direita. E aí, marcou falta o árbitro assistente. O Moacir Correia, solto outro filho. E agora o Gustavo Batista Silva, árbitro principal da partida, deu uma dura no, no Daniel, né? Deu uma dura no autor do primeiro gol da equipe do Uberlândia, que eu vou te dizer, viu? Deu-lhe um pique ali, o Gustavo. a mostrar quem é que manda. Bola vai direto pro Pedrão lá no campo. De defesa, a bola que sai em lateral a favor da equipe do Berabinha. E agora falta marcada mais uma vez a favor da equipe Juiz Forana. Alô, Joilson Carneiro. Estou esperando o jogo do Sub-17. O meu sobrinho vai jogar. Felipe Gerald de Jesus. É. Vai jogar o Felipe. Ele que tem seis gols na competição um dos destaques da equipe Sub-17 do Uberlândia. Daqui a pouco, em Joilson? Não sai daí não, mas fica por enquanto aí torcendo. Pra equipe sub-15. Você torce pra aí, eu torço para cá do Berabinha. É isso. a transmissão é parcial. É claro, é no canal do Berabinha. <laughs> Ué. Mas aqui também é profissionalismo. Vem o Berabinha. Bola tá viva na área, na defesa do Berlândia. Fica num pinga nem mim pra lá, pinga nem mim pra cá. E o Leonardo, zagueiro da equipe do Berlândia, consegue fazer a roubada de bola. Aciona o Rafael. Trabalha Leonardo, num dois com o Rafael, vira a bola de esquerda lá pro Gabriel, vem ele trabalhando dentro da área, tira ali o Caíque, na verdade era o Pete, né? O Pete lateral direito da equipe do Berabinha, lateral que favorece o Berabinha, lateral que favorece o Berabinha marcado ali pela arbitragem, vem o Pete para cobrança. E aí o Isaac sofreu a falta e deu uma reclamada, né? Falou duro ali com o Gregory, camisa número 9. Do Uberlândia, o Gregory já tem cartão amarelo inclusive e fez a falta ali em cima do Isaac. O Isaac não gostou não, deu uma reclamada ali o Isaac. Bola na fogueira ali pro Toledo, ele consegue trabalhar com o Vinicinho. Faz o lançamento longo, Vinicinho na área. Saiu o Pedrão. Saiu o Pedrão e já acionou rapidamente ali o Gabriel. E ele lança a bola pra frente. Vem o Berlândia mais uma vez, tentativa de Chapéu. Não conseguiu executar ali da melhor maneira o Gregory. Saiu bem para abafar também ali o Miguel, hein? Bom goleiro, o Miguel. Número um da equipe do Uberabinha. E aí, o Berabinha não consegue sair do campo de defesa. O Berlândia pressiona e já consegue roubar a bola. Quando o sol dá uma trégua, eu diria, aqui no Estádio Municipal o Radialista Mário Helênio. Alô, Tainá Oliveira Tavares. Pode me dizer os jogadores do Berlândia que entraram no segundo tempo? Por enquanto, ninguém, viu? Por enquanto, ninguém do Berlândia ainda entrou nesse segundo tempo. Não tivemos alterações. Bem como também não tivemos alterações na equipe do Berabinha. Os 11 que começaram de cada lado permanecem em campo. Escanteio a favor agora da equipe do Uberlândia. Quem vem para a cobrança é o camisa número 10, é o João Vitor. Artilheiro da equipe, marcou um gol hoje. Tem seis na competição. O garoto João Vitor levanta as duas mãos, vem em jogada ensaiada por aí. Ele dá aquela fatiada a bola no segundo pau. De cabeça, tentativa do Matheus. A bola fica nas mãos do Miguel, que já vem buscando ataque com o Isaac. Consegue fazer o domínio ali. O volante da equipe do Berlândia. Quem vem agora o ataque é o Berabinha com o Caio. Ele está acostumado a estar tá lá na frente grandão, centroavante. O Caio vem pela direita. Faz o cruzamento. A bola fica com o Iago. Vinicinho trabalha com o Michel. Dá de primeiro ali pro Rafael. Rafael vem por dentro da área. Olha o Rafael pela esquerda. Cruzamento! Tava impedido, tava impedido, assinalava ali a arbitragem. O Lucas Ribeiro da Silva já levantou ali. Tá de olho no instrumento do bandeira, Guilherme? É. é. Lá ele, né? Tá na moda Lá ele, né? E vem substituição aí no Uberabinha, tá? Daqui a pouco a gente informa quem é que entra. É o camisa número 13, Nicolas. Vem aí o Nicolas e vem no, Uber, no Uberlândia o camisa número 13 também. Vem Nicolas e vem Vitinho. Nicolas e Vitinho, vem aí. Alô, Lucas Caputo, tamo junto, meu querido, direto de Divinésia, é Divinésia mesmo? Não é Divinésia não, esqueci o nome da cidade do rapaz, como é que fala o nome errado da cidade, né? Como é que o rapaz pode se prestar a isso? Guiricema, aê, lembrei. Direto de Guiricema, Visconde do Rio Branco, companhia pro mundo. O melhor designer da região, é, ó, é lógico, depois da P2, produtora de conteúdo e toda a sua equipe, né? Como é que faz esse jabato assim? <laughs> Um abraço, Lucas Caputo. Fenômeno do design. Enquanto isso, vem Uberlândia. Tentativa ali do João Vitor mais uma vez. Conseguiu fazer o corte o Kaique. Estão ali prontos para entrar o Nicolas e o Vitinho, tá? O Nicolas no Uberabinha e o Vitinho na equipe do Uberlândia. Consegue na briga lá, ó. Estão brigando lá. O Matheus e o Jean. E marca falta a arbitragem, falta a favor da equipe do Uberabim. Agora vamos ter sim as modificações. Quem vai sair na equipe do Uberlândia vai ser o camisa número 8, o Davi. Camisa número 8, Davi, ele que já tem cartão amarelo no cartão no primeiro tempo. Tá saindo o Davi para a entrada do Vitinho. Saindo um meia. Para a entrada de um lateral, um zagueiro. Enfim, vamos ver como é que vai se posicionar o Vitinho. No Uberabinha, tá saindo o 10, Michel. Capitão da equipe, tá saindo o Michel. Para a entrada do camisa número 13, Nicolas. Então, as duas equipes tirando, portanto, um jogador mais de meio. É óbvio que a gente vai ver como é que eles se posicionam em campo, mas estão feitas aí as alterações. Saiu o Michel no Berabinha, entrou o Nicolas, saiu o Davi no Uberlândia, já tinha cartão amarelo e entrou o Vitinho. Quem vem agora é o Berabinha Vinha, né? Vinha compete pela direita, a bola sai em lateral a favor da equipe do Uberlândia. Aqui, Vossa Senhoria não perde nada, hein? Vamos agradecer os nossos patrocinadores e apoiadores. Alô, ST7Beer, hein? Daqui a pouco eu tô chegando aí pra tomar um negócio. É, é. Hoje abre meio-dia, vou sair daqui no final do Sub-17 e vou tomar uma gelada. Vamos tomar uma gelada, Guilherme, pode ser? Então você fechou. Opa, agora a bola forte ali do camisa número 11, o Iago. E aí se encaram os garotos, hein? E vai pintar cartão, hein? E vai pintar. Fechou o tempo, hein? Iago, camisa número 11 do Berlândia. E o 7, o Isaac, da equipe do Uberabinha. O Gustavo Batista da Silva já tá por ali? Eu vi que sobrou mão para lá, mão para cá. Vai pintar amarelo pro Isaac, camisa número 7, da equipe do Uberabinha. Apenas, né? Por enquanto, apenas pro Isaac. A entrada, lembrando, foi do Iago né? O Iago, camisa número 11 Da equipe do Berlândia E a arbitragem não vai dar cartão pro Iago Vai dar cartão só pro Isaac Vai entender O senhor Gustavo Batista da Silva Mas tudo bem Tudo bem, tudo bem, tudo bem Tudo bem nada, né? Mas vamos lá Segue o jogo Deixa eu continuar meu negócio O que é o que importa aqui, ó Não vamos dar moral pra arbitragem, não Vamos jogar bola ST7 Beer, Choperia e Pizzaria, daqui a pouco a gente tá colando aí, viu? De terça a sexta, das quatro da tarde às onze e meia da noite, sábados e domingos, de meio-dia às onze e meia da noite. Não trabalhamos com reserva, ok, senhores? Então chega cedo, porque vai ficar de fora, beleza? Rua Acácio Alves Alvim, número 2080, lá no Marilândia, aqui em Juiz de Fora. Tomar uma cerveja gelada, assistir um futebol, é lá na ST7 Beer. Quem vem para cobrança de falta agora é o Vinicinho, hein? Vai jogar lá na área. Fatiou de perna esquerda, boa bola do Vinicinho. Saiu o Pedrão. Saiu bem o Pedrão ali do gol. Vai sobrar com o Caio. Tem dois marcando o Caio lá no canto do campo. Lateral a favor da equipe do Uberabinha. Lateral conseguiu ali o lateral. O Caio tinha dois contra ele, conseguiu esse lateral. É a bola alçada na área, Pedrão tá lá para poder conferir. Sai ele pertinho com o Leonardo. Você que tá chegando junto com a gente, desce o dedo no like, martelo joinha. E vem mais um cartão, né? Vem mais um cartão para a equipe do Uberabinha, cartão para o Rafael. Fez a falta ali em cima do Leonardo. Agradecendo os nossos patrocinadores e apoiadores. Galera da Conquista Vidros JF, vidros e alumínios, revendedor autorizado, Blindex. O que, que você encontra lá na Conquista? Você encontra box, janelas, portas, telhados, guarda-corpo, espelhos, quadrias de alumínio, cortina de vidro e muito mais. Então não dá mole, não, hein? Você que tá querendo fazer aquele orçamento, você que tá querendo um material de qualidade, é conquista vidros juiz de fora, hein? Vidros e alumínios é com a galera da conquista. Tamo junto! Trabalho de qualidade e precisão é com a galera da conquista. E agora o Gustavo Batista Silva faz aquela parada técnica, né? para tomar aquela aguinha metade desse segundo tempo. Quase 20 minutos? O torcido do Berabinha não tá muito feliz com a arbitragem, não, hein? É. Aproveitar né, a pausa para também tomar aquela laguinha e agradecer a galera da Tiago, os distribuidores, hein? Alô, Tiago! Tá por aí, filho? É. A maior variedade de bebidas, carnes e frios com os melhores preços da região. Aqui é sem fofoca, meu padrinho. É. Tiagos Distribuidora, você encontra aquele vinhozinho, aquela cerveja gelada, o melhor do chopp. Vai é fazer um churrasco? Quer uma carninha? Quer um pãozinho de alho? Tem na Tiagos. Então não dá mole não. Destilados, vinhos, cervejas, tudo do bom e do melhor você encontra. Tiagos Distribuidor hein? Lá na rua José Apolônio dos Reis, número 407, aqui no aeroporto, ao lado do Estádio Municipal Radialista Mareleno, bem pertinho. A gente pode fazer o seguinte, a gente sai daqui, passa no Tiagos, pega uma carne para fazer um churrasco, dá um pulinho na ST7, toma uma gelada, assiste um futebol agora à tarde, e depois à noite, quando já estiver mais tranquilo, né, já tá mais pra do que para cá, amanhã tem tá compromisso de novo, a gente faz o quê? A gente bota aquela carninha na churrasqueira, liga pro Tiago e fala: "Alô Tiagos, hein? Tem a gelada para mim aí? Traz aqui em casa. Tem delivery também, filho". Isso é Tiagos Distribuidora a maior variedade de bebidas, carnes e frios, com os melhores preços da região. Arroba Tiagos Underline, distribuidora. Tamo junto, apoiador e patrocinador dessa transmissão de Uberabinha e Uberlândia. No Campeonato Mineiro Sub-15. Por enquanto, dois para Uberlândia, zero para o Uberabinha. Mas tem jogo, hein? Mas tem jogo. As equipes estão de volta. Em campo, dá tempo de eu tomar um d'água? Dá, dá não, né? Ô, professor, não vai dar tempo. Vem pra cobrança o Leonardo. Autorizado o reinício de partida, ele aciona direto lá no segundo pau. O Iago, a bola sai em tiro de meta a favor do Miguel. O sol foi embora, mas continua um calor danado aqui no estádio municipal. Enquanto vem o Uberlândia na entrada da área, trabalhava ali o Gregory. Acabou desarmado. Está aí o Jean com a bola. Vai pela esquerda. O Felipe tentava acionar ali. Eu acho que teve mais substituição, hein. E eu tô e eu tô patetando, hein. Perfeito. Perfe... Teve substituição nada não. O narrador que tá pateta aqui. Você que tá ligado com a gente, já desce o dedo no like, hein. Desce o dedo no like. Tem mais uma falta a favor a seu favor a equipe do Uberlândia a alteração foi a seguinte, o Nicolas que entrou no lugar do Michel, foi fazer a lateral esquerda e o 5, que estava por lá desde o início da partida veio para o meio muito bem observado pelo nosso Guilherme P2 produtora de conteúdo, vem o Uberlândia cobrança na área, a batida a bola vai para fora teve a oportunidade de fazer o terceiro gol ali, o Iago a bola acabou batendo no pé esquerdo do Iago e saiu à direita do Miguel. Mais um lance de perigo a favor da equipe do Berlândia. Vem Isaac, carrinho por trás, carrinho na bola. Segunda arbitragem. Reclama ali o Isaac. Já bateu o lateral ali o Gabriel. Pro camisa número 4, o Yuri. Quem busca agora o jogo é o Daniel, camisa número 5, né? Antes, quem estava buscando esse jogo era o Davi, ele amarelado, acabou saindo de campo. E agora quem busca esse jogo no meio da zaga é o camisa número 5, o Daniel. E aí faz pressão o Uberabinha. Consegue sair pela direita ali o Leonardo. Bom zagueiro esse garoto, hein? Muito bom zagueiro esse garoto Leonardo, camisa número 3. Vem a batida de fora da equipe do Uberlândia. Quem bateu ali foi o Vitinho, que acabou de entrar. A bola ficou nas mãos do goleiro Miguel. Campeonato mineiro de base que já revelou inúmeros talentos, já revelou tantos craques por esse mundão de meu Deus no futebol, que é a nossa paixão. O último deles, que está despontando aí no cenário nacional e né, internacional, já contratado pelo Barcelona junto ao Atlético Paranaense, é o Vitor Roque. Vitor Roque que é cria do Cruzeiro inclusive esteve aqui neste estádio jogando contra o Berabinha. Tanto na categoria sub-15 quanto na categoria sub-17. E é diferente desde novo, viu? Eu lembro que teve um jogo que no Sub... ele era do sub-15 ainda. Ele entrou, fez dois gols no primeiro tempo e saiu no intervalo para jogar o sub-17. E ó, saída na equipe do Uberlândia, tá saiu o Gregory, camisa número 9 já amarelado também, entrou 17, Rian, 17, Rian, no lugar do, vi, do, do 9, Gregory, e entrou também o número 14, Fabrício, a galera tava pedindo o Fabrício aí, Na, no chat, né, a galera tava pedindo o Fabrício, e saiu o Rafael, né. Vamos confir vou confirmar quem saiu daqui a pouco tá aí já o Fabrício ó. tá aí já o Fabrício junto com o Rian, vem o Fabrício pela esquerda tá com gás novo ali o Fabrício acabou cometendo a falta com muita vontade o Fabrício enquanto vem substituição também na equipe do Uberabinha A gente vai contando ali, o Daniel tá em campo, Matheus tá em campo. Tô achando que foi o João, hein? Vamos conferir com calma, com calma. Ó, tá sentindo um pouco de mal ali. O Kaique, é o Kaique que tá caído ali? Zagueiro da equipe do, Uber, do Uberabinha? Quem vem pro jogo no Uberabinha é o 17, Bernardo. E quem saiu é o Caio, camisa número 9 da equipe do Uberabinha, deixa o campo para a entrada do 17, o Bernardo. Então, por enquanto, substituições no Uberabinha. Saiu o Michel 10, entrou o Nicolas 13. Saiu o Caio 9, entrou o Bernardo, camisa número 17. No Uberlândia, saíram Davi e Gregory para a entrada de Vitinho e Fabrício. Entrou também o Rian. Tá? E aí vão confirmar quem foi que deixou o campo. O 10 está ali, o 5 está ali. O 7 tá ali, foi o Gregory e o Iago, né? Foi o Iago, camisa número 11. Perfeito. O Iago, camisa número 11 da equipe do Uberlândia também deixou o campo. E entrou o Rian, camisa número 17. Vamos lá. Pra galera que tá em casa também não se perder. No Berabinha saíram Michel e Caio, 10 e o 9, e entraram o 13 e o 17, o Nicolas e o Bernardo. No Uberlândia saíram Davi, Iago e Gregory, 8, 11 e 9, para a entrada de Vitinho, 13, Fabrício, 14 e Rian, 17. Agora sim, tudo certinho. Agora ninguém perde mais nada, hein? Falta mais uma vez que favorece a equipe do Uberabinha, vai conseguindo controlar a partida. Colocando dificuldade ali para a equipe do Uberabinha. Mais uma falta que favorece Uberlândia. Você que está em casa junto com a gente. Para quem está indo sua torcida, hein? Alô, Mobits! Tamo junto, Gabi. É, vem mais substituição aí, hein? Vem mais substituição na equipe do Uberabinha. Vai entrar o Matheus Limongi. Camisa número 15. E vai entrar também o Matheus Melo. Os Mateuses vão entrar. Saiu o Kaique. Saiu o Kaique machucado, camisa número 3. Então saiu o Kaique, entrou o Matheus Melo. E saiu o Rafael também, já amarelado. Rafael, camisa número 11 para a entrada do Matheus Limonge, beleza? Então saiu o 11 e entrou o 25. Saiu o Rafael, entrou o Matheus Melo. E saiu o Caíque machucado e entrou o Matheus Limonji, camisa número 15. Vem o João para cobrança, lá no segundo pau. Já marcava a falta ali o Gustavo Batista Silva. Bola no chão a favor da equipe do Uberabinha. Daqui a pouco a gente vai até procurar saber o que está sentindo ali o Kaique, mas está lá sendo atendido até agora, tanto pela equipe médica do Uberabinha quanto pela equipe médica do Uberlândia. Né? E aí, a gente vai observando os posicionamentos das substituições. Quem está fazendo a zaga ao lado do Cauã. É o Matheus Melo, camisa número 25. Vem pela esquerda agora o Matheus. Pelo Uberlândia tira Matheus Melo. Já entrando com todo vigor, entrando com vontade ali o Matheus Melo. Para poder fazer o corte, tem escanteio a equipe do Uberlândia. E só agora a Maca vai lá tirar o Kaique da beira do campo e levar para o setor de atendimento ali dentro do vestiário. Vem para a cobrança de escanteio o Uberlândia com o João Vitor. A bola fechada, a bola vai por cima do gol. Estava lá para conferir o Miguel, bola no chão, já marcava ali a arbitragem. Sofreu a falta o goleiro do Uberabinha. Falta cometida pelo Leonardo Zagueiro, camisa número 3. Vem o Berabinha, hein? Ainda dá tempo, hein? Olha a bola enfiada. Saiu o Pedrão! Marcou ali o um impedimento. Eu acho que não tava, não, hein? Mas o fato é que já não valia mais nada, não tinha perigo, já tinha tirado ali o Pedrão. A tentativa de ataque. Da equipe do Berabinha. Esse é Gabriel. Fabrício domina ela. E já serve o Gabriel. O Fabrício, que é lateral, né? E acabou entrando ali no sacrifício um pouco mais avançado, como o ala. Trabalha a bola a equipe do Berlândia. Vem ali o Vitinho. O Berabinha não consegue sair. Vem João Vitor. Matheus Melo para fazer o desarme. Ligar o contra-ataque. Olha a bola do Jean. Consegue trabalhar no meio, Jean. Bela bola agora. No meio, lançamento. Tá impedido, já marcava ali o árbitro assistente número um, Lucas Ribeiro da Silva. Também acho que não tava, não, mas, né? Eu tô aqui pra narrar. conseguiu a roubada de bola ali Uberlândia. Tem lateral assim o favor ali o Vitinho para fazer a cobrança. Vamos chegando já ao final da partida. Estamos por conta de Gustavo Batista Silva. Aí encaminhando três pontos na classificação no sub-15 e também na classificação conjunto Uberlândia. Vem para mais uma bola, bola de bicicleta na tentativa do Rian. Emendou ele ali uma bike, rapaz, o Rian Levou perigo, quase fez o terceiro gol a equipe do Uberlândia. Beirabinha vai tentando mais uma vez, não consegue sair do campo de defesa. Rian. Vem Fabrício. Tentou o tapa de canhota. Bola acabou ficando na marcação. Tira ali mais uma vez. O Matheus. Que jogo faz o Matheus também, o camisa número 7 do Uberlândia, hein? Vigor físico impressionante. Um moleque de 15 anos, né? 14 anos o Matheus. Impressionante a partida do Matheus, hein? Trabalha a bola a equipe do Berabinha. Ainda tentando aquele golzinho de honra. Vamos para cima o Berabinha que dá! Vem pro campo de ataque. Pela direita com o Isaac. Ele trabalha. No meio. Vamos, Berabinha. Olha a batida! Tira a zaga! Chegava ali o Bernardo para poder tentar a finalização. A bola ficou. Na zaga belo corte mais uma vez dele, hein? Leonardo. Que partida faz o zagueiro, camisa número 3 da equipe do Uberlândia? Na minha modesta opinião, que não vale de nada, o Leonardo vai sendo aí o melhor em campo, viu? Leque de postura, bom trabalho de bola, posicionamento. Destaque da equipe do Uberlândia no jogo de hoje. Esse é Rian. Trabalhou a bola, olha o Uberlândia por dentro, fechar o caixão de vez, vem Rafael, entra na área, cruzou, tava lá, olha o Rian, vai bater para o gol, tira a zaga, olha a batida do Matheus, fica na zaga mais uma vez. Matheus Melo, tirou duas vezes, entrou na frente do, do, do chute, para poder evitar o terceiro gol da equipe do Berlândia. Boa presença defensiva agora do Matheus Melo. E aí na sequência o Toledo acabou deixando a bola sair, a lateral que favorece. Mais uma vez o Berlândia. Vem Fabrício. Cortando para o meio. Matheus. Trabalha com o Daniel. Ele tenta a virada de jogo. O Rafael. Foi assim que saiu o primeiro gol. O Rafael faz o cruzamento. A bola fica nos pés do Limonge. Já liga lá no ataque. A equipe do Berabinha com o Isaac. Ele trabalha. Tenta o lançamento pro Vinicinho. A bola acaba ficando na zaga. E sai em lateral a favor da equipe do Berabinha que tenta a pressão final. Pete trabalha com Bernardo, a bola sai mais uma vez em lateral a favor da equipe do Berabinha. Vamos que dá, o Berabinha. Lateral cobrado, tentativa do Vinicinho ali de um chapéu, né? um lençol ali no meio do campo. Acabou não conseguindo mais uma vez, lateral que favorece a equipe do Berabinha. A bola era, na verdade, lá para o lateral esquerdo. O Nicolas, né? A bola acabou não passando. E aí o Limongi faz um corta-luz, a bola acaba ficando mais uma vez com a equipe do Uberlândia. Leonardo tem a posse defensiva. Ó, pelas minhas contas, já estamos por conta de Gustavo Batista Silva, hein? E aí o Berabinha faz uma pressão ali. Na saída de bola, quem tem ela agora é o Fabrício. Vem para cima o Gabriel. Cruzamento. Vem chegando o Berlândia para fazer o gol, Miguel! Miguel faz a saída para evitar o terceiro gol da equipe do Berlândia. Pede a bola, a Gustavo Batista Silva! Final de partida em juiz de fora. Com gols de Daniel e João Victor, a equipe sub-15 do Uberlândia vence o Uberabinha por 2 a 0. Bota mais três pontos na classificação. Entrega ao Uberabinha sua primeira derrota no octogonal final. E mantém a invencibilidade a equipe do Uberlândia agora com duas vitórias e dois empates, oito pontos conquistados. Daqui a pouquinho teremos as equipes sub-17 de Uberabinha e Uberlândia. Aqui você não perde nada, hein? E agora, para chegar na resenha junto comigo, a análise da partida. Ele que esteve ao meu lado sentindo esse calor infernal na cabine no estádio municipal radialista Mareleno. Gui, qual que é a sua análise da partida? Você que, muito melhor do que eu... Vai conseguir analisar a partida, até porque vem acompanhando o Berabinha durante toda a competição. Vou te dar minha saudação inicial, já é quase boa tarde, mas muito bom dia, Guilherme. <laughs> Pedrão, Pedrão, bom dia. Bom dia ainda, 10h45 ainda, cara. Bom dia a todos que nos acompanham. É... Juiz de fora sendo juiz de fora. Um calor para cada um nesse primeiro jogo. O tempo já está parecendo que vai virar eu acredito que vem uma chuva para coroar Juiz de Fora, como sempre é. Agora, falando do jogo, enquanto as equipes do Sub-17 já vêm para o aquecimento, o Berabim enfrentou uma grande equipe. De todas as transmissões que nós fizemos do Berabim, o Berlândia foi o adversário mais difícil que o Berabim enfrentou. Uma equipe agressiva, uma equipe muito técnica e uma equipe que imprimiu um ritmo muito forte no primeiro tempo. E nos primeiros minutos acabou fazendo o gol por, por desatenção do Berabinha. O Berabinha deu uma crescida na partida, mas logo na sequência sofreu um novo gol. Que aí foi um baque que, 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 que o clube não está acostumado, porque o Berabinha, sub-15, é uma das principais defesas. Da competição. É uma, da equipe, uma das equipes com menos gols sofridos. E aí veio a pausa a pausa para hidratação. O Martilei conversou com a equipe, a equipe se acertou, tomou alguns contra-ataques. O Berlândia não conseguiu fazer o terceiro gol e o Berabinha também não conseguiu fazer nenhum gol, nem conseguiu um empate na partida. O, o Sub-17 vem pressionado porque é uma classificação em conjunto, né? A gente lembra aqui que são três equipes dessas oito que sobem e três equipes que conseguem o um acesso à primeira divisão. E a classificação vale o Sub-15 quanto o Sub-17. São pontuações somadas e as três melhores equipes elas passam adiante. Eu vou passar aqui a classificação geral do octogonal, octogonal final, sem o resultado de agora, tá? Só para o pessoal ter uma, uma noção de como está a tabela. O Tom Benz se lidera com 14 pontos em 6 jogos, tá? Uberlândia 9. O Norte 9. União Luziense 9. Siderúrgica 7. Formiga 5. Uberabinha 5. Dínamo 4. Então, contando com o resultado de agora com a vitória do Uberlândia sobre o Berabinha, o Berlândia já foi para 12 pontos, podendo chegar até a 15. E o Berabinha está com boas equipes, vai ser um jogo duro. O pessoal do Berabinha já sabia da dificuldade desse primeiro confronto. É, o primeiro confronto, já sabia que, que era um, um, um confronto muito difícil. Mas agora a gente fica na torcida para o Sub-17, fica na torcida para pontuar. O um mínimo aí um ponto, né, cara? Não pode sair aqui com, com duas derrotas é, para poder sonhar ainda com o acesso. E lembrando que o que o Berlândia, cara, subiu no profissional, né? Busca esse acesso também no sub-15 e no sub-17. Vem com boas estruturas, mas fica aqui a nossa torcida para o agora conseguir três pontos nesse jogo do sub-17. Perfeito! perfeita análise do nosso Guilherme da P2 produtora de conteúdo. Ó. O negócio é o seguinte. No sub-15 não deu para o Berabinha. Como muito bem trouxe o Gui agora, a gente tem a possibilidade de no sub-17 fazer valer aí o equilíbrio, até porque essas duas equipes Estão bem parelhas em termos de pontuação e desempenho no octogonal final, tá? A primeira campanha, a primeira fase, a campanha da primeira fase da equipe do Uberlândia Sub-17 é irretocável, a gente até conversava um pouquinho aqui antes. São simplesmente oito jogos e oito vitórias, só isso. 24 pontos conquistados, tá? E nessa segunda fase, a campanha já é um pouco né mais... Inconsistente, eu diria. Uma vitória, um empate, uma derrota. A equipe ocupa a quarta colocação. Por outro lado, né, a gente tem uma campanha até agora ruim também do Berabinha nesse octogonal final. Nenhum ponto conquistado. São três jogos e três derrotas. O que, que a gente pode esperar de um jogo sub-17 agora, ô, ô, Gui? É, em que o Berabinha precisa do resultado para poder pontuar. Na classificação conjunta e enfrenta simplesmente a melhor equipe da primeira fase. Ô, Pedrão, o... a primeira fase do Berabinha, tanto no sub-15 quanto no sub-17, foi muito boa. Né? Teve uma, uma, uma reta inicial muito boa. Deu uma, uma queda de produção quando ele já estava encaminhada a classificação. E. Esses resultados persistiram aí na, na no octogonal final. A equipe não fez aquilo que fez nos primeiros jogos, né? E para para não sei se é bom ou se é ruim, os próximos jogos do Berabinha são contra a Tombense, que é o primeiro colocado no octogonal final, e o Norte, que é o terceiro colocado no octogonal final. Ou seja, as dificuldades só aumentam para o Berabinha, mas é, há informações que deve ter algumas alterações na tabela por conta de irregularidades no Campeonato Mineiro. Isso aí a gente vai falar ao longo das próximas rodadas, mas tudo indica que pode haver alguma virada de mesa, né? É, por conta de irregularidades. Mas dentro de campo, o, o, a equipe do Berabinha joga contra o segundo colocado do octogonal final. Na próxima rodada, joga contra o primeiro colocado do octogonal final. E fecha contra o Norte, que é o terceiro colocado. E são três equipes que sobem dessas oito, né? E, e vai ser um jogo difícil. Vai ser um jogo muito difícil esse jogo contra o, o Sub-17 do Berlândia. Tem um caminho muito difícil pela frente. O a equipe do Berabinha? Mas tem futebol para chegar lá, hein? Mostrou isso na primeira fase. Ô, Pedrão, fala ó, comigo, Gui. Vamos rodar aqui uns patrocínios. Ah, mas é importante, sabe por quê, Gui? Porque é quem bota aqui no bolso aqui, ó. É quem bota no bolso é quem faz acontecer a transmissão e entregar o melhor do campeonato mineiro, sub-15, sub-17, segunda divisão, para você que tá em casa. Então vamos fazer o seguinte: roda aí, dá aquela faturada, daqui a pouquinho a gente tá de volta ao vivo, direto do estádio municipal radialista Marelênio, com Uberabinha e Uberlândia no sub-17. Vai daí, Gui. Sendo aqui, a para-choque a gente já está para fazer 30 anos no mercado já. Então começou inicialmente com o meu pai e com meu irmão, em 94, então ano que vem a gente faz 30 anos. A gente trabalha exclusivamente com para-choque, que tem um diferencial que a gente consegue entregar o serviço no mesmo dia. A gente trabalha com todos os tipos de para-choque importados, é, nacionais. A maioria dos para-choques a gente consegue dar jeito, 90% dos para-choques a gente consegue recuperar. Mas os para-choques, não dar jeito, a gente tem a nossa loja e a gente tem diversos modelos, diferentes marcas de modelos, novos e usados, para a gente atender melhor os nossos clientes. E isso, com certeza, foi um ganho para a nossa, nossa oficina, para o nosso trabalho e só tem de melhorar cada dia mais. Atenção, juiz de fora! A Madeireira Brasil está com uma super promoção de portas e fechaduras. Portas a partir de R$ reais e fechaduras a preços imbatíveis. Venha conferir na Madeireira Brasil. Você também encontra tudo o que precisa em madeiras para a sua obra. Guarnições, puxadores, madeiras para telhados, decks, madeirites, pinos para construção e muito mais. Vem para Madeireira Brasil. Avenida Brasil 5125, ao lado do Museu, na antiga Costa e Maia. Orçamentos: 31 12 32 72. Ou pelo WhatsApp: 9990. 7, 79, 31. Eu sei que você está assistindo o jogo, mas eu quero te falar algo muito importante. Já pensou em elevar sua experiência em um ambiente agradável, estiloso e sofisticado? Eu quero te falar da Estilo Móveis. A Estilo Móveis é uma empresa de planejados de alto padrão situada em Juiz Fora, com mais de 13 anos no mercado. Nosso propósito é transformar ações em realidade. Levando em consideração os mínimos detalhes para que você possa ter uma experiência de alta qualidade. Aqui na Estilo nós temos um lema. Nós não fabricamos móveis, nós criamos histórias através de projetos. Quer saber mais? Diga o nosso Instagram ou entre em contato no nosso WhatsApp. Come check this. Eu sou a contadora responsável pela empresa Thelma Soares Assessoria Contábil e Jurídica. A nossa empresa ela é especializada em assessoria contábil, fiscal e administração de pessoal. Nós trabalhamos com abertura, alteração, encerramento de empresas, trabalhamos com o MEI. Com imposto de renda pessoa física, trabalhamos com auditoria contábil e ainda contamos com assessoria jurídica. Nós ficamos na Avenida Barão do Rio Branco, 1871, sala 2202. Telefone 98812-8319. Estamos de volta, hein? Estamos de volta ao vivo do Estádio Municipal Radialista Amaro Elênio para você que tá ligado em casa. Já com a entrada da equipe sub-17 do Uberabinha aqui em campo. Uberlândia já estava em campo também. Vamos para o segundo duelo do dia, né? No sub-15 deu Uberlândia. 2 a 0 para a equipe do Triângulo Mineiro. Agora vamos para o duelo do sub-17. E aqui é claro você não perde nada. Estamos ao vivo no canal do Uberabinha no YouTube. Já se inscreve por aí, hein? Já se inscreve por aí para ficar por dentro de todos os jogos da equipe Aurinegra de Juiz de Fora na competição do Campeonato Mineiro de Base 2023. Essa é a segunda divisão na categoria sub-17. O nosso Guilherme já fez toda a leitura do que esperar dessa partida. Precisa da vitória. Precisa pontuar a equipe do Berabinha nesse segundo jogo do dia. E fato é que tem uma pedreira pela frente, né? A equipe do Uberlândia, que liderou a melhor equipe da primeira fase da competição, com oito vitórias em oito jogos. Sim, oito vitórias em oito jogos da equipe do Uberlândia na primeira fase. E agora no octogonal final, por enquanto, são quatro pontos conquistados: uma vitória, um empate e uma derrota. Ocupa a quarta colocação a equipe do Uberlândia. Vamos passar por enquanto, então, o que temos de definido das escalações. Vai se posicionando para a foto ali a equipe do Uberabim. A equipe da casa vem para esse duelo no sub-17 com Samuel, o goleiro número 1. O 17, Lucas, vai fazer a lateral direita. Na zaga, o Mizifi, capitão, camisa número 4. 15, Cássio. E o Eric Leonel, camisa número 6, pela lateral esquerda. No meio de campo, B tem a camisa número 5, Miguel tem a camisa número 8, e Baiano tem a camisa número 25. Quem fecha meio-campo é Matheus com a número 10. Lá na frente, Negueba tem a 7, e Ian tem a camisa número 11. Você que está ligado com a gente em casa já pode votar aí, ó. Temos enquete no ar: quem vence essa partida na categoria sub-17? você que tá chegando aí, ó, Zida Geralds, torcendo pro Felipe, Felipe titular da equipe do Berlândia, vamos passar a escalação, portanto, do Periquito, a equipe do Triângulo Mineiro que vem a juiz de fora, buscando vencer na competição. O Berlândia vem a campo com Arthur Assis, goleiro, camisa número 1. Um. Fabinho é o capitão número 2, lateral direito. Davi, camisa número 3, vem pra zaga. Vitor é o camisa número 4 fechando ali a dupla de defesa. Alvarenga é o camisa número 6 para fechar a linha defensiva lá pela lateral esquerda. No meio-campo, Matheus Bandeira, camisa número 5. Lucas, camisa número 7. E Miguel, camisa número 8. Guto tem a 10 fechando a meiuca. E para fechar lá no ataque, Bessa, camisa número 11. E Felipe Geralds, camisa número 9, é dupla titular de ataque. Os dois com seis gols na competição. Olho nos dois, hein? Olho no Felipe Geralds e olho no Bessa. Seis gols para cada um. São os dois artilheiros da competição. São os dois artilheiros da equipe do Uberlândia Esporte Clube. Na categoria Sub-17. Uberabinha que vem de uma primeira fase com 14 pontos, 4 vitórias, 2 empates e 2 derrotas, quarta colocação no grupo B da competição. E por enquanto, na segunda fase, nesse octogonal final, não vai muito bem. Com três derrotas consecutivas, oitava colocação nesse octogonal. São 15 gols marcados e 9, go 9 gols sofridos pela equipe do Uberabinha. Uma campanha na primeira fase. Interessante até do Berabinha, né? Vencendo União Luziense na estreia por 3x1. Aí depois derrota para o Pouso Alegre por 5x2. Empate com o Nacional de Viscões do Rio Branco por 1x1. Depois vitória fora de casa contra o Atlético de Três corações por 4x1. Vitória contra a Formiga, em juiz de fora 1x0. E aí perdeu para Tom Tombense por 3x0 num jogaço de bola em que o Berabinha foi até melhor, né? Pressionava até o final e acabou levando dois gols no finalzinho em contra-ataques. O Berabinha empatou com o também em casa por 1x1. 1. E aí o WO contra o Serranense, né? A equipe que deixou o campeonato. E aí classificou para próxima fase. E aí, já nesse octogonal final, derrota para a Siderúrgica por 3x0. Para o União Luziense fora de casa por 2x1. E o Formiga também fora de, é, fora de casa, vencendo a equipe do Berabinha por 2x1. Uberlândia, só vitórias, muito bem, obrigado. Venceu Manchester, Mamoré. Norte, Siderúrgica, Pirapora, Ipatinga, Juventus, Dínamo, Dínamo de novo no octogonal final. Perdeu para o Tombense agora nesse octogonal final e empatou com o Norte. Uma vitória, um empate e uma derrota. Vamos para a partida, hein? Vamos para a partida! Autoriza Lucas Henrique Ferreira. Bola em jogo aqui no Estádio Municipal Radialista Amarelênio. Pra você que tá ligado com a gente direto de casa no canal do Uberabinha. Quem vem descendo pela primeira vez é o Uberlândia, já na roubada de bola. Ela cai nos pés do camisa número 11, o Bessa. Boa bola agora do Ian, ele que forma a dupla de ataque com o Negueba, hoje camisa número 7. Aos poucos a gente vai reconhecendo também os atletas do Uberlândia. Estão aqui em campo, você deixa aí sua torcida, hein? Deixa aí sua torcida. Para quem vai a sua torcida hoje? Tá torcendo para algum jogador específico? Como é que é? Como é que funciona? Fala para mim. Vem o Uberlândia pela direita, cruzamento. A bola para trás, tira ali a zaga do Uberabinha. Batida de fora do Miguel, camisa número 8. A bola vai para fora, são os primeiros movimentos desta partida que vale demais, hein? Vale muito, principalmente para a equipe do Uberabinha. Que perdeu agora há pouco no sub-15 para o próprio Uberlândia. Como a classificação é conjunta, precisa de um bom resultado a equipe do Uberabinha. Que tranquilidade ali agora do Davi para fazer a jogada. Roubada de bola do Uberabinha. Quem vem com ela dominada é o Ian, pedala para cima do Vitor. Reclama de falta ali o Ian, arbitragem nada marca. Sai jogando pela direita com o Fabinho. É o capitão da equipe, o lateral direito número 2, roubou mais uma vez a bola a equipe do Berabinha no campo de ataque. Zera o Fabinho agora buscando o Gerald. Ele que é extremamente forte. Tem como força física sua principal característica e tá com a família presente, né? Alô, Dona Zilda! Tá torcendo pro Felipe aí, ó, Um dos artilheiros do campeonato. O camisa 9 da equipe do Uberlândia Esporte Clube. Aí a cobrança do Miguel. Tenta zerar a bola buscando lá o Negueba. São apenas os primeiros minutos. Dessa partida na categoria Sub-17. Segunda divisão, Campeonato Mineiro 2023. E aí chegou ali com a sola do pé o Matheus, né? Acabou atingindo a bola, de fato, atingiu a bola. Mas subiu um pouco mais ali o pé. O Matheus, camisa número 10 da equipe do Berabinha. Eu esqueci de falar da arbitragem, né? Esqueci de falar da arbitragem que comanda essa partida válida pela quarta rodada do octogonal final, aqui em Juiz de Fora. O árbitro principal é Lucas Henrique Ferreira. Ele que foi o quarto árbitro do duelo de agora há pouco. Vamos ver só o Negueba descendo lá pela direita. Bola com o Alisson no meio campo. O Alisson carinhosamente chamado pelos colegas de Baiano, né? Ele é que vai para cobrança de falta lá no meio campo. Vamos passar a arbitragem. Lucas Henrique Ferreira é o árbitro principal. Auxiliado pelo árbitro assistente número 1, um, Moacir Correia, Souto filho. E pelo árbitro assistente número 2, o Lucas Ribeiro da Silva. Só são os mesmos assistentes do jogo anterior, né? Só trocaram de lado. A Federação Mineira de Futebol tem por característica trazer os mesmos trios de arbitragem, o mesmo quarteto trabalhando, só inverte as funções, né? Então, tá agora o árbitro assistente número um é o Moacir, o assistente número dois é o Lucas Ribeiro e o quarto árbitro é o Gustavo Batista Silva, ele que foi o árbitro principal do jogo anterior. Vem o baiano para a batida na bola. A bola fica na barreira, tentativa do baiano mais uma vez no segundo pau, a bola vai direto para fora, tentou ali recuperar o B, camisa número 5 do Beirabinha. Ela vai em linha de fundo, tiro de meta que favorece a equipe do Berlândia. <laughs> o Arthur Assis, goleiro do Berlândia, achou que fosse impedimento, né? Mas não, é tiro de meta. A bola saiu em linha de fundo, avisou ali o Lucas Henrique Ferreira. Quase que o Negueba consegue roubar essa bola, hein? Trabalha a bola no campo de defesa da equipe do Berlândia. Rapaz, a gente vai se aproximando do meio-dia, mas o sol deu uma trégua, né? Coincidentemente. Foi só eu falar, daqui a pouco sai, né? Algumas nuvens no céu de juiz de fora neste momento, um calor um pouco menos intenso, com o sol não tão direto, porém, tá quente do mesmo jeito. E vem o Berlândia, pela esquerda, tira ali. O Lucas, né, quem tava ali, não, era o Cássio, na verdade, o Cássio, camisa número 15. Hoje o Berabinha tem dois desfalques importantes, né? O Cauã, que inclusive é um dos destaques da equipe na competição, tem quatro gols na briga pela artilharia. O Cauã tá suspenso, assim como o Biel, né? Inclusive, estavam por aqui agora há pouco, o Biel e o Cauã. Na nossa cabine fazendo aquela visita Vem o Uberlândia pela esquerda, a bola é muito boa Cruzamento Samuel, tava lá para conferir Boa defesa do Samuel para evitar o avanço ali da equipe do Uberlândia Vinha com o Lucas lá pela esquerda e já rouba a bola Tentativa de finalização, nada a Marcar a arbitragem, sai com ela o Dominado o Baiano, já tenta acionar ali O Ian, tava em condição Legal o Ian, ele que é artilheiro da equipe Do Uberabinha Que isso Ian que isso, Ian? Bola acabou saindo com bola e tudo, Ian. Na lateral. Lateral que favorece a equipe do Uberlândia. Você que está chegando agora e não acompanhou o jogo do Sub-15. Uberlândia 2, Uberabinha 0. Uberlândia 2, Uberabinha 0. Para a galera que está perguntando aí, quanto que foi o primeiro jogo do dia. É. 2 a 0 para a equipe do Uberlândia. Gols de João Victor e Daniel. E aí vai passando um avião aqui agora por cima do, do estádio municipal. Estamos muito perto do aeroporto de Juiz de Fora. Enquanto vem o Uberlândia, tentava a bola ali. O Guto, a bola enfiada ali para o Bessa. Acabou indo direto pra fora. Tiro de meta que favorece a equipe do Uberabinha. A enquete tá rolando. Você já votou aí, ô seu pateta? É, você mesmo que tá em casa aí. É. Nossa, ele me chamou de pateta. É carinhoso, pô. Calma. Eu te amo, pô. Você me ama. Então deixa seu like aí, hein. Vamos juntos. Se inscreve no canal. Hoje estou fazendo as honras de substituir o insubstituível Dalvan Luiz, hein. Vem, Uberlândia. Mão marcada ali, toque na mão marcada pelo Lucas Ferreira. Ah, alô, Dalvan Luiz, tá por aí, filho? É. Ele que tá de férias, né? Foi pra praia, né? Tá tomando é, o seu uísque 12 anos na beira da praia, comendo um camarão, né, Gui? Fala aí. Ele tá em Miami. Miami? Miami, tá lá em Miami, mandou foto aqui pra gente, tá lá aproveitando lá. Ele e é a esposa dele. Perfeito. Sabe tudo, Dalvan Luiz, hein? Aliás, eu queria agradecer a esposa dele que. Toda vez que dá aquele ultimato em casa, o Dalvan me liga. Pedrão, tem data? É, é. Eu só tô aqui por causa da esposa, não é por causa do Dalvan, não, porque ele é fominha. É, ele era pra estar aqui. <laughs> Alô, Dalvan Luiz? É isso mesmo, quem manda em casa é você, eu sei. A última palavra é sempre a sua, né? Sim, senhora. Sabe tudo, nosso Dalvan Luiz. É forte na comunicação, mas na resenha sai de baixo, hein? Vem o Berabim! Não tava não, professor! Não tava não, professor! Ai, meu coração tava em condição ali, o Ian! Assinalou impedimento, o impedimento Lucas Ribeiro da Silva. Assistente número 2. Rapaz. Lance muito ajustado, assinalou ali a arbitragem, o impedimento do Ian. Tava lá para marcar o seu sexto gol na competição, rapaz. Ah, teve falta no lance, né? Teve falta no lance anterior. Estava entendendo. Foi, foi impedimento. O que a bola tá fazendo ali? Teve falta no lance anterior. Assinalou o Lucas Henrique Ferreira. Vem pra cobrança a equipe do Berabinha. A bola alçada na área. Olha a batida! Chegava! O camisa número 13 do Berabinha? Não, era o 15, era o Cássio, né? Era o Cássio que tava por ali. Camisa número. Não, é o 13, é o João. Vamos, vamos conferir, né? Vamos conferir. Por quê? Porque para mim aqui. A relação que chegou é de que o Cássio é o camisa número 15 e o João é o camisa número 13. Agora o Lucas Henrique Ferreira está chegando ali no banco do Berabinha. Vai advertir alguém, né? É o Martilei é o treinador do sub-15 e é o auxiliar da equipe sub-17. Está sendo advertido ali pelo Lucas Henrique. A gente vai confirmar porque, para mim, aqui o João é o camisa número 13 e estaria no banco. Né? O Cássio seria titular. É, vamos ter que conferir isso aí. A relação enviada para mim aqui tá errada. Aí o narrador fica como? Fica vendido, pô. Aí não tem como. Hein? <laughs> Se a gente for seguir a numeração exata, a gente tá com Eric na lateral esquerda. João, camisa número 13, tá? Mizifi. Não, o Cássio, 15. Mizifi não tá em campo. E na lateral direito, o número 17, o Lucas. Aí certinho, Lucas 17, Cássio 15, o 13 é o João. E na lateral esquerda, o Eric Leonel. No meio, 8 e 5, B e Miguel. 25 é o Baiano, 10 é o Matheus. Na frente, Negueba né, e Ian. Perfeito. A dúvida é, quem tá jogando? É o Mizifi ou é o João? Essa é a dúvida. Galera que tá no chat pode ajudar a gente também. Você que tá ligado em casa pode ajudar também. Que a relação enviada aqui pelas equipes para mim tá errada. Eita nós. E nessa a gente vai levando, né? Um abraço pra galera da Vila Bela da Santíssima Trindade, Mato Grosso, Alessandro Prudêncio, Prudêncio. Tamo junto. Acompanhando a partida do Campeonato Mineiro Sub-17. Vem Felipe Geralds, a batida cruzada de direita, a bola vai pra fora. Bola para fora do Geralds, artilheiro do campeonato, seis gols para ele. Olho no garoto, hein? Olho no garoto. Tem intimidade total com o gol, hein? Quem vem pra batida do tiro de meta é o B. Tentativa de bola ali com o Eric. A bola acabou saindo em lateral. Vem o Berlândia. Com o Guto. Trabalha a bola agora lá na zaga. O Guto vem buscar o jogo. Camisa número 10 da equipe do Papagaio. Papagaio não, periquito, né? Um abraço pra galera de 3 Marias. DJ PH da 3M. Esquece. Vem o Berlândia pela esquerda. Quem briga ali é o Guto. Puxa a camisa do B, camisa número 5. E acaba cometendo a falta. Quem vem para a cobrança ali é o Cássio. Vem o Berlande mais uma vez. A bola não. Fica no ataque do Berabinha. A bola bate e volta. Vem o Eric. Na tentativa. Pressionou ali o Bessa. E a bola saiu em lateral a favor da equipe do Uberlândia. Hoje eu, Pedro Sarmento, no comando das emoções, substituindo o nosso fenômeno da Alvan Luiz. Ah, Fazer meu jabá também. Me segue lá no Instagram, né, pô? Arroba Pedro Sarmento. Segue a galera da P2, produtora de conteúdo. Segue o Berabinha. Tem que seguir todo mundo. Então é isso, ó. temos aqui a confirmação: é João Lucas no lugar do Mizifi mesmo, tá? Vem o lá pela direita do ataque, a bola cruzada, tentativa do Lucas, a bola sai, sai em linha de fundo. Vamos lá então. O Mizifi, que seria o capitão da equipe número 4, não está em campo, tá? Não está em campo. Quem está em campo é o camisa número 13, João Lucas. João Lucas, camisa número 13. misifique é mais então um desfalque importante para a equipe do Berabinha. É um dos melhores zagueiros aí da competição. E o João Lucas, que entrou no lugar dele, tá com a faixa de capitão, né? Perfeito. Está confirmado então. Vem o Gerald. Tenta lançar lançamento para o Bessa. Conseguiu tirar ali. O Matheus, vem ele com a bola, dominada. Nada assinala a arbitragem. Muita tranquilidade agora do Fabinho para poder trabalhar com o Matheus Bandeira. Vem ele. Acionando o Fabinho na direita. Vem Fabinho, cruzamento, a bola saiu em linha de fundo. É tiro de meta que favorece a equipe do Berabinha. Agradecendo todos os nossos patrocinadores e apoiadores. Alô, galera da Estilo Móveis! Segue lá no Instagram, arroba. STYLU móveis, criando histórias através de móveis planejados, é muita qualidade, bom gosto e autenticidade na missão da galera da Estilo Móveis, hein? Tamo junto. Um abraço também pra galera da S7 Beer, choperia e pizzaria. Bola tá em posse do goleiro Arthur Assis da equipe do Uberlândia, a, B... a ST7 Beer, que é choperia e pizzaria, tá aberta de terça a sexta, das 16 às 23h30, e, e sábado e domingo, de meio-dia, até às 23h30. 23 Daqui a pouquinho eu tô chegando aí, tá? para tomar um chope gelado, falar mal dos outros. É importante também. Fofoquinha, pô. Sabadão, um sol desse... <laughs> Tô chegando lá na rua Cássio Alves Alvim, número 2080, no Marilândia, hein. Pode separar aquela mesinha aí que eu vou assistir um joguinho aí hoje. Tá combinado, hein. Um abraço pra galera da ST7B. A fatiada do Uberabinha na tentativa. A bola rebatida vai ficar dentro da área. É pênalti! É pênalti! Pênalti a favor da equipe do Berabinha. Tava no lance o B. Quem sofreu o pênalti foi o B. Já pediu desculpa ali o goleiro Arthur Assis. Ele acabou cometendo o pênalti. Logo depois que falhou o Arthur, né? Na tentativa de saída de bola, ela ficou viva, o Bernardo tava lá para poder Tentar fazer o gol e acabou sofrendo o pênalti o camisa número 5 da equipe do Berabinha. E já pegou a bola o Ian, hein? Cinco gols para ele na competição. É o artilheiro da equipe. É o camisa número 11. É o Ian. Vamos lá, Ian. Com a emoção na ponta da chuteira Eu tô contigo, Ian Pode abrir o placar, Uberabinha Ian, vem pra perna direita Bateu, pegou o goleiro, Ian No rebote <laughs> Gol. número 11 pra marcar o sexto gol dele no campeonato pra abrir o placar em juiz de fora agora o Uberabinha tem um o Uberlândia não tem nada após o pênalti sofrido pelo Bernardo o Ian botou a bola debaixo do braço faz o sinal de tira Zica sai Zica sai que aqui é o Berabinha Faz um a zero a equipe da casa para dar moral, para crescer no campeonato. Esse é o jogo. A campanha até aqui não é boa, é verdade, mas é jogando em casa contra uma grande equipe, a dona da melhor campanha na primeira fase. Que o Berabinha vai conseguir sair dessa e começa muito bem com o Ian. Mérito total também para Arthur Assis que depois da falha pegou o pênalti, mas estava lá o Ian para conferir no rebote, né? Temos que levantar esse detalhe. O Arthur acertou o canto, pegou a batida do Ian, mas no rebote, no oportunismo, estava lá o atacante da equipe Aurinegra, Juiz Forana, para poder fazer o gol. 1 a 0, Berabinha! No detalhe do lance, na batida do pênalti, gol importante, fala comigo, Gui! Pedrão, Pedrão, o Ian quase matou a gente do coração, olha que rima, cara. Por pouco. Por pouco o goleiro defendeu, mas no rebote ele estava atento, diferentemente dos outros adversários, e ele empurrou para a rede, fazendo o seu sexto gol, sendo o artilheiro isolado da equipe do Beirabinha na competição. Pedrão. Boa, Cauã! É contigo na chuteira, é comigo na voz, hein? Eu levo a emoção até você que tá ligado em casa. Vamos juntos, deixa aí o seu comentário, sua torcida. Para o Uberabinha e também para o Uberlândia, claro. Galera de Uberlândia está em peso. Vitória parcial do Uberabinha até aqui. E agora é o seguinte: vai vir para cima a equipe do Uberlândia. Hein? Vai vir para cima a equipe do Uberlândia. Tem que ter cabeça, tem que ter concentração a equipe do Uberabinha. Agora falta a marcada do Felipe Geralds em cima do Cássio, camisa número 15 da equipe do Uberabinha. E agora pausa para água, né? Pausa técnica, tempo técnico ali determinado pelo Lucas Henrique Ferreira para as equipes poderem tomar aquela aguinha, né, daquela hidratada. Fato é que o sol deu uma trégua, mas o calor continua bem pesado aqui em juiz de fora vamos aproveitar para dar uma faturada e agradecer a galera da Conquista Vidros e Alumínios revendedor autorizado da Blindex hein você que tá precisando de <laughs> tem pouca variedade de produtos lá na galera da Conquista olha só dá uma ligadinha ó box janelas portas telhados guarda-corpo espelho esquadria de alumínio cortina de vidro e muito mais hein galera da Conquista Vidros e Alumínios Localizado lá no Poço Rico, né? na Rua da Bahia, número 277, aqui em Juiz de Fora. Já sabe, precisou de um serviço de qualidade, um atendimento de excelência no ramo de vidraçaria e alumínio. É só chegar com a galera da Conquista Vidros e Alumínios aqui em Juiz de Fora. Falando em excelência, falando em qualidade. Alô, Tiagos Distribuidora, hein? É, a maior variedade de bebidas, carnes e frios com os melhores preços da região. Quer tomar uma cervejinha gelada? Tiagos Distribuidora. Quer tomar um bom vinho? Tiagos Distribuidora. Quer tomar um bom destilado, seja seu whisky, sua vodka, seu gin? Tiagos Distribuidora. Ah, Pedro, eu quero fazer um churrasco? Tiagos Distribuidora. Ah, Pedro, eu quero comer um bom tiragosto. gosto? Tiagos Distribuidora. Ah, Pedro, Tiagos Distribuidora, pô. Alô galera da Tiagos, segue lá no Instagram, arroba Underline distribuidora. Pra ficar por dentro de todas as novidades, os melhores produtos. Tem uma picanha lá, bicho, que eu vou te falar um negócio, tá? Semana passada eu. Nossa senhora, vou ne... gosto nem de lembrar. Aproveitar também para mandar um abraço enquanto as equipes voltam a campo para nossa parceira patrocinadora faz acontecer essa transmissão. Thelma Soares, assessoria contábil e jurídica. Avenida Barão do Rio Branco 1871 lá no edifício Rossi Sala 2202 2202 Nossa querida Thelma Soares com assessoria contábil e jurídica vou precisar dar um pulinho lá não vai ter muito jeito bicho vou ter que dar um pulinho lá Alô Thelma! grande beijo grande abraço abraço para nossa Telma Soares e toda a sua equipe de assessoria contábil e jurídica Daqui a pouquinho eu dou mais uns agradecimentos aí, né? Pra galera que faz isso aqui acontecer. Vamos? Vamos de jogo, vamos de chat também, porque a galera tá votando aí na enquete. Quem é que vai vencer essa partida? Fala pra mim. Fala pra mim quem é que vai vencer. E você, ó. Além de todos os nossos parceiros e patrocinadores, nós estamos aqui por vocês. Por vocês que estão em casa. Daqui a pouco eu completo porque vem o Berabinha. Mais uma vez, com Ian, pé perna esquerda na bola! Defendeu Arthur. Defendeu o Arthur. Boa chegada mais uma vez do Berabinha. A dupla de ataque do Berabinha tá afiada, hein? A dupla de ataque Negueba e Ian está afiadíssima. Levanta perigo a equipe do Uberlândia. E agora, bom corte ali do B. O camisa número 5 da equipe do Berabinha. Você pode fortalecer a gente também. Não só os nossos patrocinadores e apoiadores. Você pode fazer aquele pix, faz um pix, é, manda pix, pra fortalecer a nossa transmissão. Estamos aqui pra vocês e por vocês. Então, quem puder e quiser, óbvio, né, dá aquela moral, a chave tá aí nos comentários. Vem o Berabinha, vem o Ian, trabalhou com o Negueba, vai Negueba! Vai Negueba! Gol! para marcar o segundo gol no jogo, para colocar mais um de vantagem. No placar. Para receber um cartão amarelo também pela comemoração, colocou a camisa no rosto. Cartão amarelo pro Negueba. E teve cartão amarelo também para algum jogador do banco do Uberabinha. Vamos confirmar quem que é, porque o banco todo, naquela empolgação, foi lá para poder comemorar com o Negueba. É o segundo gol do Berabinha no jogo, 2 a 0 é o placar. Bota boa vantagem no placar, bota 2 a 0 contra a fortíssima equipe do Berlândia. Meu amigo Guilherme, para quem esperava um amasso do Berlândia, que foi a melhor equipe da primeira fase, vai vendo um Berabinha... Avassalador até aqui, Gui! Pedrão, Pedrão, o Berabinha precisava do resultado. Já entrou pressionado porque o Sub-15 havia perdido e precisava de, de pontuar para se manter vivo na competição. E o time entrou bem, entrou aguerrido, fez o primeiro gol no pênalti e agora amplia o marcador 2 a 0 contra um, um adversário muito forte. O Berabinha dominando totalmente a partida, Pedrão. Uberabinha dominando a partida e agora fechou o tempo ali no meio do, do campo. Uma entrada um pouco mais dura do B, né? O B, camisa, se não me engano, é o B, camisa número 5 da equipe do Uberabinha. Quem tava na bola ali? Era o Bessa? Era o Bessa, camisa número 11, né? É o B, essa camisa número 11 que tá caído lá. Ô, ô Pedrão, e agora Fala, o Uberabinha lá, tem que ter calma, né? 2 a 0 no placar tá tranquilo, tá um jogo tranquilo. O, o, o Berlândia quase não assustou o goleiro, o goleiro Samuel. Então tem que ter tranquilidade. É, de todos os jogos que a gente fez, e nenhum jogo foi assim tranquilo. Os primeiros minutos, o primeiro tempo com 2 a 0 de vantagem. Então é tranquilizar para garantir esses três pontos. Para não ter nenhuma surpresa aí, ô, Pedrão. É isso. Segue parado ali o jogo, falta a favor da equipe do Uberlândia, realmente uma falta um pouco mais dura. A gente só vai conferir depois direitinho quem é que tomou o cartão no banco do Berabinha. Foi algum atleta, tá? Que além de ir lá do outro lado do campo, zerrou ela. Tirou o colete pra comemorar. Vai entender, né? Vai entender. Ele quis sair bem na foto. Perfeito. que sair bem na foto. Vem o Uberlândia para cobrança. Jogada é ensaiada. E aí? cobrou a bola no pé da barreira do Berabinha. É, tira dali o baiano. Tá um pouco perdido e atordoada a equipe do Uberlândia até aqui, 2 a 0 a favor do Berabinha, mas tem que tomar cuidado, hein? Tem um baita de um time do outro lado, dono de oito vitórias em oito jogos na primeira fase, primeiro colocado do grupo A, mas tá ligado o Berabinha, hein? vem o Matheus, camisa número 10, tira ali o Fabinho. A bola vai sobrar com Bessa, já recuperado, vem ele com a perna canhota, tenta a batida direta. A bola desvia no João Lucas e sai em escanteio a favor da equipe do Uberlândia. Temos quase 30 minutos, né? 30 minutos agora deste Deste primeiro tempo. Quem vem para cobrança é o Matheus. Não, perdão, é o Guto, né? É o Guto, camisa número 10 da equipe do Uberlândia. Levanta as duas mãos ali em sinal de jogada ensaiada. Bate essa bola no segundo pau. A, o bandeira ficou de olho. O árbitro assistente, o Moacir Correia, outro filho. Tava de olho. A bola não saiu e agora é falta que favorece o Uberabinha lá do outro lado da quadra. Da quadra não, do campo. Sim. Tô acostumado a narrar futsal, futebol, né? Beat tênis. Esporte que tá na moda. Mas não é quadra não, gordinho. É campo, viu? Lateral que favorece agora... A equipe do Uberabinha com Negueba. Enquanto eu falava do nosso pix, o Negueba me fez o favor de fazer um gol. Então eu vou falar a chave, né? Você que tá ligado com a gente pode dar aquela moral, hein? A nossa chave é P2 Assessoria. É repetir. P2@assessoria@gmail.com. 2 É o e-mail a nossa chave, beleza? Então dá aquela moral, fortalece a nossa transmissão, para quem tiver dúvida, tá aí fixado o comentário para você poder copiar e colar e fortalecer a nossa transmissão, beleza? Ô, Pedrão, Diga, Pedrão, Se me permite, Pedrão, Permito, permito. Só, só para gente esclarecer, hum. é, a gente, é, nós somos uma equipe que independente do clube, Perfeito. usamos o canal do clube porque a federação não permite que outros canais façam a transmissão dos jogos, né? Perfeito. Quem está fazendo os jogos está fazendo de uma forma errada. Então hoje a gente vai estar fazendo a transmissão e vem o ataque do berabi Depois eu completo. Depois você completa aqui, porque vinha não, não vem não, vinha né? Vinha ali o Baiano. Tentativa por elevação, a bola fica nas mãos do Arthur. Pode completar, Gui. E a gente tem a parceria com, com o Berabinha. E amanhã a gente vai fazer a transmissão do Vila no canal do Vila também. Estarei com vocês mais uma vez, né? Estarei com vocês mais uma vez no comando de Vila Real e Guarani de Divinópolis pela segunda divisão do Campeonato Mineiro Profissional. Vem o Bessa, tentativa de cabeça. Ela vai sobrar lá pela esquerda. Já assinalava ali o impedimento da equipe do Uberlândia. O assistente número um, o Moacir. Correia, solto o filho. E, ó, pela movimentação ali no banco do Uberlândia, já vamos ter mudança nesse primeiro tempo, tá? Vem mudança aí na equipe do Uberlândia. Falta a favor da equipe visitante. Um grande abraço pro Jailton Ribeiro, tá ligado com a gente? Alô, Jailton! Já me seguiu no Instagram, Jaiuto? <laughs> segue lá, em Jaiuto e todo mundo também. Fazer meu jabá, pô, porque eu não sou de ferro, né? Arroba Pedro Sarmento e segue também a galera da P2, né? P2, produtora de conteúdo. Falta a favor do Beirabinha. Alô, Matheus Maia! Tamo junto, hein? A Lucimar tá dizendo que o é craque. Belo gol do Negueba na batida. E ó, a substituição que vem é a entrada do 17 Edmilson. E quem tá saindo? Na equipe do Uberlândia? Vira para cá pra eu ver seu número, filho. Vira. Fiadasunha, hein? Não virou, hein? Enfim, daqui a pouco a gente vai analisar um por um aqui e ver quem é, que vai, quem é que saiu. Mas fato é que tá em campo aí o Edmilson já tá com a bola. Já sofrendo a falta. Ó, a dupla de zaga tá lá: o Davi e o Vitor. O Fabinho tá aqui. O Alvarenga tá do lado de lá. É o camisa número 5, né? A gente vai conferir, mas a princípio é o camisa número 5, Matheus Bandeira. Já já a gente confirma. Já já, tá? Vocês não ficam com pressa também, não. Nós estamos longe do campo aqui. Não é mole, não, fi. Vem o Berabinha, pela direita. Roubada de bola do Berabinha. Agora sofre a falta ali o camisa número 10. O Matheus. Do Edmilson, né? O Edmilson que acabou de entrar. Perdeu a bola. E acabou fazendo a falta. Para equipe. A favor da equipe do Berabinha, né? E aí o, o Lucas Henrique Ferreira fala com ele. Acabou. Não interessa se é a primeira, se é a segunda, se é a terceira. Próxima dessa aí é cartãozinho na sua conta, viu, filho? Vem pra cobrança o Miguel. Tentativa de bola longa. Com o Ian, vem ele agora para dividir, ó, vem o Ian. Tem a bola dominada. Chuta a bola em cima da zaga. Para conseguir o lateral. E aí falou alguma coisa ali pro pro camisa número 8, o Miguel. E aí o Edmilson, eu tô reparando ele desde a falta da falta que ele cometeu ali agora há pouco. Ele tá com o nariz sangrando desde aquela falta ali que ele quase tomou o cartão. A arbitragem agora percebeu e mandou ele sair de campo. Olha a bola do Berabinha, bola perigosa. O Arthur Assis está lá para fazer a defesa. Então o Edmilson está ali do lado de fora recebendo atendimento médico. Não pode jogar sangrando. Por enquanto o Uberlândia com um a menos. E ó, confirmando é isso mesmo, viu? Saiu o Matheus Bandeira, camisa número 5. Não? Matheus Bandeira é ou camisa número 5? Não, é Acho ele tá lá. É, né? O Vamos confirmar se é o 5 ou o 6. Enquanto isso vem o Uberlândia. Tá impedido. Tá impedido ali o Felipe Geralds? Não é fácil, não, gente. A tal da miopia. A idade vai chegando, né? <laughs> Alô Fabiane Dias, hein? O Taylor e o Gustavinho estão no banco, tá? Estão no banco o Taylor e o Gustavinho. Vem o Berabinha mais uma vez. O Ian vai tentar evitar a saída da bola, não conseguiu e já tampou a bola lá na casa do chapéu, né? Lá no placar eletrônico. Pra evitar ali retardar o início do jogo, né? Tá vencendo, tá vencendo. Então, agora tá confirmando aqui o nosso guia. Vamos lá. Vamos passar para quem tá em casa. Eu estou enxergando... É, exatamente. Estou enxergando o nariz sangrando, mas não estou enxergando o número de camisa. Aí é brincadeira, hein? Confirmando para você que tá em casa. Quem saiu foi o Davi, tá? Quem saiu foi o Davi Zagueiro, camisa número 3 da equipe do Uberlândia. O Matheus Bandeira, camisa número 5, volante, está fazendo ali agora, compondo a zaga. Beleza? E... O Edmilson entrou no meio para poder compor ali, beleza? E agora que vai voltar o Edmilson. Só agora, ó. Cheio de algodão no nariz. Quarto ato tá ali conferindo o Gustavo Batista Silva. Vem o Berlândia. Bola cruzada na área. Tira o Eric. Em dois tempos ali o Eric Leonel pra tirar a bola. Eric que é de família de jogador, né? Eric é irmão do Vinícius Leonel. Hoje, o último clube dele foi na Malásia. O juiz forano Vinícius Leonel, que já atuou por Tupi, Tupinambás, operário ferroviário de do Mato Grosso do Sul, Cuiabá. E tem uma carreira vasta já o nosso Vinícius Leonel. Emerson Edmilson, tentativa de bola alçada na área pro Bessa, a bola sai em tiro de meta a favor do Samuel. Vamos aproveitar para fazer um jabazinho, hein? Ah, tava andando na rua outro dia, encostou meu para-choque. Amassou. Ah, tava andando na rua, bati, destruí meu para-choque. Ou só deu um trincadinho, ou só um amassadinho. Não interessa, qualquer serviço de para-choque. É lá na Mima Para-choque, sem um serviço de excelência em concerto de para-choques. De segunda a sexta, de 8 da manhã às 6 da tarde. Você pode ir lá no Mima, que tá localizado na Rua Pedro Bote, 390. Ali entre o Alto dos Passos e o Mundo Novo, né? Ali acho que já é Mundo Novo. Ali no Mima já é Mundo Novo, mas bem pertinho ali do Alto dos Passos aqui em Juiz de Fora. É só chegar lá no Mima Para-choques, toda a equipe tá pronta para te atender. Um abraço pro Mima, um abraço pro Leozinho. Leozinho, que é craque da bola também. Também tem irmão jogando no Berabinha. Hoje está suspenso o Biel. Vem Uberlândia pela esquerda. Vinha, porque tá lá o Cássio para conferir. Para mandar a bola lá em Uberlândia. Então, para fechar o jabá, um abraço para a galera do Mima Para-choques. Segue lá no Instagram, hein? Arroba Mima Para-choques. Beleza? Lá você consegue saber. Orçamentos e, e também o telefone de contato da galera do Mima para -choques. Mima para serviço de excelência em conserto de para -choques. E para fechar, agradecer também a galera do, da Madeireira Brasil. Com todo o serviço também de excelência, produtos de qualidade. A melhor madeira da região. É na Madeireira Brasil, hein? complicado fazer propaganda para madeireira, né? Hoje em dia a galera do Laele tá tá atenta no chat, né? Tá lá a melhor madeira do Brasil, a galera. Opa! Um abraço para você que fortalece a nossa transmissão. Enquanto vem o Ian pela esquerda do ataque, a bola sai em lateral a favor da equipe do Berlândia. Um abraço pra você que tá ligado no chat. Obrigado, Jailton. Eu te amo, hein, Jailton. Vem <laughs> o Negueba. Ele que é autor do segundo gol até aqui. Dominou mal o Negueba ali agora. A bola ficou no pé do Edmilson. Tenta a bola alçada, fatiada lá pro Lucas. Lateral que favorece a equipe do Uberlândia. Vem pra cobrança o Fabinho. Um abraço pro Gilmar Ribeiro de Souza. Alô, Gilmar! Tamo junto, pô. Eu e você, você e eu. Vem comigo, hein? O Emerson Antônio de Lima tá aqui. Ó. Um abraço do tio Emerson para o goleirão Arthur do Uberlândia. Boa, tio Emerson. E o Gustavo tá falando. Fabi, tô em casa. Tá bom. Alô, Fabi, o Gustavo tá em casa, hein? Tá é tranquilo, hein? E agora falta a favor do Berabinha. Acabou pegando no rosto ali a mão do Guto. Pegou no rosto do. Quem é que tá no chão ali? Foi sem querer, né? O Guto mesmo já levantou a mão, já pediu desculpa, já tá conversando ali com a galera do Uberabinha. Era o B, né? Era o Era o B, era o B que tava ali na bola, caído, levou a pior, mas já tá tudo certo com ele. A Lucimar tá pedindo um abraço muito especial e esse abraço eu vou mandar com muito carinho, Lucimar, porque eu conheço a dupla, hein? Treinamos juntos, todos os dias, no mesmo centro de treinamento. Bola que sai em tiro de meta a favor da equipe do Berabinha. Vamos chegando à reta final deste primeiro tempo. Um abraço para o médico da partida e seu assistente, seu estagiário, que também é seu filho, doutor Carlos Augusto e Pedro Augusto Damasceno, nosso PP. Alô, PP, hein? Tamo junto, garoto. Tá ali prestando atendimento o médico da partida, o Carlos Augusto e o PP. Papai e filhinho. Seguindo os passos do filho do pai, né? O filho PP. Um abraço para a dupla, um abraço para você também, viu, Lucimar? Bola brigada ali no meio, a bola sobra com Negueba, abre no Ian aqui na esquerda. Tem jogador do Berlândia caído no meio do campo. Negueba já avança. E aí falta a favor da equipe do Berabinha. sofreu a falta o Negueba. E aí os próprios jogadores da equipe do Uberabinha e também do Uberlândia pedem o atendimento médico rápido ali da equipe do Uberlândia. Quem está lá na, na. Tem um corpo estirado no chão. Quem será? Acho que é o Felipe Gerald. Não, o Felipe tá aqui embaixo. O Felipe tá aqui... É complicado, né? A gente não tem ninguém em campo para a gente poder falar. Daqui a pouco a gente fala quem está caído por lá. Tá parecendo ser o Matheus Bandeira, né? Vamos ver, vamos ver. Vamos Aproveitando ali para tomar uma aguinha. Vai pedir substituição, hein? Vai pedir substituição. E aí, não gosta nada, nada da informação que recebe ali o Francisco, Chico. Francisco de Assis, treinador da equipe do Uberlândia, vai precisar fazer mais uma alteração. Já gastou uma até agora. Vai ter que gastar mais uma. E aí vai ficando um pouco complicado. Porque tem cinco substituições, beleza. Mas tem poucas alternativas no banco de reservas. O Francisco de Assis, né? Um jogo fora de casa, geralmente as equipes levam menos atletas. Então, portanto, tem no banco do Uberlândia o João Vitor, goleiro número 12, o Riquelme, camisa número 13, o Luiz Gustavo, 14, o Taylor, 15 e o Vitor, 16. Tinha o, de... o 17, é Edmilson, mas ele já entrou em campo. E ele só pode fazer três paradas, né, São Pedro? Três paradas e cinco já, substituições. Ele já fez duas paradas, então... Vai restar e, apenas mais uma, né? E, e um jogo nesse horário que, que os atletas se desgastam bastante, até pelo calor também, né? Isso é um. um... Pro, pro Beirabinha é muito bom, né? É bom, é bom pro Beirabinha. Vamos ver quem é que vem aí. Na equipe do Uberlândia. para poder entrar no lugar do Matheus Bandeira. Era o Matheus Bandeira mesmo, né? A gente vai conferindo, ó. E o treinador não chamou ninguém ainda, É, não. ainda por enquanto não chamou ninguém. Deve querer ajeitar isso lá no vestiário no intervalo, né? Tá Será finalizando. A tá vendo se o Bandeira se recupera? Vamos ver. Saiu de maca o Matheus Bandeira. E quem tá recompondo ali para fazer o trabalho de defesa é o Gerald que tá ali na barreira. Dois minutos de acréscimo deu a arbitragem. Quem vem para cobrança no Uberabim é o camisa número 8, o Miguel. Capricha, Miguel, capricha, bateu direto. Miguel, a bola sai à esquerda do gol, à direita do goleiro Arthur Assis. Alô, Sidney Júnior, grande abraço, meu querido Luciana Martins, direto de Uberlândia, torcendo para o Davi. Davi que acabou saindo no primeiro tempo, Luciana. Davi que acabou saindo no primeiro tempo por opção técnica do Francisco de Assis, treinador da equipe, para a entrada do Edmilson. Mas um abraço para ele, está registrado aí o um abraço para o Davi e para você também, viu, Luciana? Vem o Uberabinha. O Uberlândia, perdão. Vem o Uberlândia com a direita com o Fabinho. Cruzamento, a bola na área. Buscando lá o Bessa. A bola sai em tiro de meta que favorece mais uma vez a equipe do Berabinha. Vai fazendo muito bem, obrigado. Um primeiro tempo de Almanac, a equipe do Berabinha contra a forte equipe do Berlândia. O Pedrão. Diga eu podia, lá, Gui. Eu podia aproveitar esses minutos finais, já que está com um jogador a mais, tentar fazer uma pressão, quem sabe fazer mais um gol. O, o Bandeira saiu, o treinador Francisco de Assis. Não colocou ninguém, tá esperando o intervalo para ver se ele recupera E a oportunidade do Berabim Ampliar esse marcador aí, ó É isso O Berlândia, o treinador simplesmente Não colocou ninguém em campo Tá confiando, Te né? Tá confiando, eu até contei aqui para ver se eu tava doidão Não tô não O Berlândia tá com nove em campo Mais o goleiro dez, né? E os quatro jogadores de linha que estão no banco estão ali no aquecimento. Mas ah, pode, parecer, pode parecer loucura, mas é inteligência da parte dele porque o, o intervalo não conta, né? Perfeito. Perfeito. Bem analisado, inclusive, pelo Gui quando apita o final do primeiro tempo, o Lucas Henrique Ferreira. Aí o Vitor Moraes vem para poder me derrubar, né? que ele vem no chat dizendo o seguinte: O melhor das baladas de JF é o Pedro Sarmento. Aí você me arrebenta, Vitinho. Pô, aí não dá. Pô. Aí não dá, hein. Deixa quieto que a minha mãe tá vendo, hein. Marca, marca P2 lá uma fotinha do Pedro Sarmento. Não marca não, gente. Marca lá, Vitinho, uma fotinha do Pedro quebrando tudo. Gente. Responsabilidade, hein. Olha a responsabilidade, hein. Amigos e amigas, hein. Quem foi? eu vou descobrir, hein? <laughs> Fato é que estamos, então, portanto, no intervalo de jogo aqui no Sub-17, de por enquanto dois para a equipe do Uberabinha, dois, zero para a equipe do Uberlândia. Jogo de almanac, primeiro tempo de manual da equipe do Uberabinha até aqui, diante da forte equipe do Uberlândia, que até então, senhores e senhores, tinha apenas uma derrota no campeonato, e já nessa segunda fase, tá? Então, reclamando muito na saída ali, Pedro, o, o pessoal da, da comissão técnica do Uberlândia, reclamando muito com o quarteto de arbitragem aí, não, não vi porquê de tanta reclamação, cara, você chegou a ver alguma coisa? Não, também não entendi ali por conta, o motivo, né, que originou aí as reclamações da equipe do Uberlândia, fato é que tivemos então 47 minutos de primeiro tempo, né, Daqui a pouquinho, a segunda etapa. Enquanto isso, também tem bola rolando. Sabe aonde, Gui? Tem, tem bola rolando em Sabará. Siderúrgica e Formiga vão se enfrentando também na categoria Sub-17. E o Dínamo e União Luziense vão se enfrentando em Araxá. Daqui a pouquinho, às quatro da tarde, norte e tombense se enfrentam em Montes Claros. Duelo direto aí, né? Na classificação conjunta, são equipes que estão lá no topo da tabela, estão brigando pelo acesso. Então, é uma vitória muito importante do Uberabim aqui para se colocar ainda na briga e tentar buscar a vaga contra as equipes de topo de tabela. Vamos fazer o seguinte? Vamos dar uma faturada? Vamos botar um din-din no bolso? Pode ser? Daqui a pouquinho a gente está de volta. Vou tomar uma água, dar um pulinho do banheiro. Número um, tá? Pode ficar tranquilo. E daqui a pouquinho a gente. Está de volta com o Campeonato Mineiro de Base 2023, categoria Sub-17. É a segunda divisão de por enquanto. Uberabinha 2, Uberlândia 0, daqui a pouquinho a gente está de volta. Oficina aqui, a minha para a gente já está para fazer 30 anos no mercado já. Então começou inicialmente com o meu pai e com meu irmão, em 94, então ano que vem já faz 30 anos. A gente trabalha exclusivamente com para-choque, a gente tem um diferencial que a gente consegue entregar o serviço no mesmo dia. A gente trabalha com todos os tipos de para-choque, importados, é, nacionais. A maioria dos para-choques a gente consegue dar jeito, 90% dos para-choques a gente, a gente consegue recuperar. Mas os para choques não estão. A gente tem a nossa loja e a gente tem diversos modelos. Diferentes marcas e modelos novos e usados para a gente atender melhor os nossos clientes. E isso com certeza foi um ganho para a nossa, nossa oficina, para o nosso trabalho e só tende a melhorar cada dia mais. Atenção, juiz de fora! A Madeireira Brasil está com uma super promoção de portas e fechaduras. Portas a partir de R$ reais e fechaduras a preços imbatíveis. Venha conferir na Madeireira Brasil. Você também encontra tudo o que precisa em madeiras para a sua obra. Guarnições, puxadores, madeiras para telhados, decks, madeirites, pinos para construção e muito mais. Vem para Madeireira Brasil. Avenida Brasil 5125, ao lado do Museu, na antiga Costa e Maia. Orçamentos: 31 12 32 72. Ou pelo WhatsApp: 9990. 77931. Eu sei que você está assistindo o jogo, mas eu quero te falar algo muito importante. Já pensou em elevar sua experiência em um ambiente agradável, estiloso e sofisticado? Eu quero te falar da Estilo Móveis. A Estilo Móveis é uma empresa de planejados de alto padrão situada em Juiz Fora, com mais de 13 anos no mercado. Nosso propósito é transformar ações em realidade, levando em consideração os mínimos detalhes para que você possa ter uma experiência de alta qualidade. Aqui na Estilo nós temos um lema: Nós não fabricamos móveis, nós criamos histórias através de projetos. Quer saber mais? Siga o nosso Instagram ou entre em contato no nosso WhatsApp. Come check this. Thelma, eu sou a contadora responsável pela empresa Telma Soares Assessoria Contábil e Jurídica. A nossa empresa é especializada em assessoria contábil, fiscal e administração de pessoal. Nós trabalhamos com abertura, alteração, encerramento de empresas, trabalhamos com o MEI, com imposto de renda pessoa física, trabalhamos com auditoria contábil e ainda contamos com assessoria jurídica. Nós ficamos na Avenida Barão do Rio Branco, 1871, sala 2202. Telefone 98812-8319. Estamos de volta, hein? Estamos de volta aqui no estádio municipal radialista Maro Tudo pronto para o início da segunda etapa. Na categoria Sub-17, por enquanto, Uberabinha 2, gols de Negueba e Ian. Uberlândia, por enquanto, zero. Tivemos duas substituições neste intervalo. Autoriza Lucas Henrique Ferreira. Vamos para os 45 minutos decisivos de partida. Jogo que pegou fogo no primeiro tempo. Vamos confirmar, portanto, as alterações. No Uberabinha, saiu João Lucas, camisa número 13. Ele que já tinha substituído o Mizifi. Né? O Mizifi acabou não entrando como titular por problemas extra-campo. E aí o João Lucas entrou como titular. Ele deixa a equipe neste intervalo para a entrada do Felipe. Felipe que era titular ao lado do Mizifi. Então, Felipe em campo, junto com o Cássio, formando a dupla de zaga do Uberabinha. Enquanto, do outro lado, na equipe do Uberlândia, teve mais uma alteração. Entrou o Taylor, camisa número 15, e saiu machucado o Matheus Bandeira. Galera que tá ligada no primeiro tempo, vai se lembrar, né? O Matheus acabou saindo machucado três ou quatro minutos antes do fim do primeiro tempo. O Uberlândia ficou o restante do primeiro tempo com um jogador a menos. Por opção do técnico Francisco de Assis. E no vestiário foi tudo acertadinho ali com o Taylor, então, portanto, camisa número 15 da equipe do Uberlândia em campo. O Berabim fez um excelente primeiro tempo. Não pode dar mole. Não pode dar mole agora, porque a equipe do Uberlândia é muito qualificada. Oito jogos, oito vitórias na primeira fase, uma vitória, um empate, uma derrota. Nesse octogonal final na categoria sub-17. Com a bola, o Cássio. tentacionar acionar lá o Ian. A bola sai lateral, a favor do Belândia já cobrado. Trabalha com, da, com o Vitor, né? O Vitor camisa número 4. Edmilson. Entrou durante o primeiro tempo Edmilson, teve inclusive um sangramento no nariz, já está recuperado. Fabinho, capitão da equipe número 2, trabalha a bola. Com o Vitor. Olha a bola da equipe do Uberlândia, procurava ali o Geralds. Conseguiu afastar a equipe do Uberabinha, tudo legal, tudo isso aí está valendo. E aí o seguinte O Bandeira marcou falta O quarto árbitro Tá ali do lado do lance, assinalou que não houve nada E aí o árbitro ficou na dúvida No fim das contas Todo mundo parou E que que essa... que o meu telefone tá falando aqui? Eu, hein Eu, hein, meu telefone começou a falar do nada Eu, hein é o calor, é o calor. Eu, hein Sai para lá, coisa ruim Vem o Berlândia pela direita, Fabinho Tenta fazer o cruzamento, chega na bola para fazer o corte. O Miguel e comemora demais o Miguel, hein? Comemora muito o Miguel. Detalhe curioso do jogo: os dois camisas 8 chamam o Miguel, tá? Então quando tiver o oito com a bola, vai ser Miguel de qualquer jeito. Vem o Fabinho pela direita. Ele avança. Tentativa ali de cruzamento. Corta mais uma vez o Miguel. Você que está ligado junto com a gente, deixa o seu like na transmissão. Se inscreve no canal, hein? Um abraço pro Cristiano Souza. Vem bola na área do Berabinha. Corta a zaga. Passou o Ian, hein? Acionando o Negueba. A dupla de ataque do Berabinha tá demais no jogo de hoje, mas conseguiu fazer o corte ali. O Vitor. Esse é o Lucas, trabalhando a bola com o Taylor passe do Taylor foi errado, mas ele estava lá para poder recuperar. Mais uma vez, passe errado. Ian aciona aqui na direita o Baiano. Vem o Alisson. Trabalha no meio com o Ian. Olha a bola do Ian. Olha a batida para o gol. Tava lá para conferir na defesa o Arthur Assis. Na bola que chegou nos pés do Matheus. Acabou chutando fraco o Matheus em cima do Arthur Assis. Perdendo a oportunidade de fazer o terceiro gol, vem o Berlândia lá pela direita. Esse é Edmilson. Tenta fazer o cruzamento, a bola fica mais uma vez na marcação. Teve a oportunidade de fazer o terceiro gol, o Berabinha aí desperdiçou. E agora tem a cobrança do lateral lá pela direita. A equipe do Berlândia afasta a zaga, vem o Taylor. Trabalha lá na direita com o Edmilson. Ele já preparou o cruzamento. Bola na área. Olha o Geralds para fora. Bola para fora da equipe do Uberlândia. Não costuma perder esse tipo de gol o Felipe Geralds. Seis gols para ele na competição. É o artilheiro do Campeonato Mineiro Sub-17 da segunda divisão. Mas parece que hoje o cara lá de cima veste amarelo e preto, hein? Bola no pé do Felipe Diarotes debaixo do gol. O Samuel já tinha ficado para trás, estava ele e, o... e a trave, ele e o gol, e a bola acabou indo para fora. E agora a falta do Ian lá em cima do Fabinho. Ô, Pedrão. Diga lá, E dá para perceber que o, que o Berlândia não se encontrou no jogo, né? É uma equipe que fez uma belíssima primeira fase, mas até aqui nesse jogo tá muito mal não se encontrou na partida. O Berabinha nas poucas oportunidades que teve, fez lá os dois gols, um resultado importante para a equipe do Berabinha. E eu falo para você, não sei se você concorda comigo também, que acho que 2 a 0 é pior resultado do que 1 um a 0. Tem isso, né? Porque se faz um gol ali, você vai ver a confusão que vai ser esse jogo aqui, cara. É, tem tem, tem essa teoria aí no futebol. 2x0 é um resultado perigoso. E não pode dar bobeira, por pouco ali o, o Berlândia não faz o primeiro gol do jogo. Nos comentários, nas imagens, nosso repórter cinematográfico, comentarista. Aqui a gente faz de tudo, querido. Lady Gil, né? Lady Gil. Ai, meu Deus do céu. Tá aí com a bola o Lucas. Acionando o Negueba. Deu tapa na frente pro Lucas, vem avançando pela direita. Vem a chegada da equipe do Uberlândia. Chegou muito bem ali agora o Alvarém, muito bem o lateral esquerdo da equipe do Uberlândia. O Lucas acabou não conseguindo fazer o cruzamento. Olha o Fabinho. Conseguiu fazer um dois ali com o Edmilson. Vem trabalhando pelo meio a equipe do Uberlândia que chega com o Guto. Lá pela direita agora é o Bessa. Ele corta para a perna esquerda. Muito bem, agora o Miguel. Para fazer o corte. Lateral que favorece a equipe do Uberabinha. O tempo vai passando. O Uberlândia não consegue fazer uma pressão, digamos assim. E o Uberabinha vai conseguindo controlar a partida. Baiano. Bola sai mais uma vez em lateral. Berabinha que na primeira fase, 14 pontos conquistados, 4 vitórias, 2 empates, 2 derrotas. Ficou na quarta colocação do Grupo B. No sub-17, claro, né? E na segunda fase, por enquanto, olha só. O Berabinha vai conquistando nada mais, nada menos do que a primeira vitória até aqui nesse octogonal final. É pra dar moral, porque o time é bom. Pô. Porque o time é bom. E agora vem sangue novo lá no Berabinha. Saem o Negueba, número 7, autor de um dos gols. E entra o 19, Bellini. Pedro Bellini entrando. E saindo também o Matheus, camisa número 10 da equipe do Berabinha. E entrando o 18, Luizão. Então, portanto, saem o 10 e o 7, Matheus e Negueba. Entram o 18 e o 19, Luizão e Bellini. alterações portanto na equipe do Uberabinha. Já vem de novo mais uma vez Uberlândia, a bola sai em lateral a favor da equipe do Uberabinha, não conseguiu ali o domínio. O Fabinho, você que tá ligado no chat, Eliá Ribeiro, Luciana Martins, Cristiano Souza, Patrick Soares, Fabiane Dias falando a corda Uberlândia. Realmente a partida do Uber... o Uberlândia vem fazendo uma segunda fase, né, um octogonal final bem diferente do que foi é a primeira fase, a primeira fase invicta e não só invicta, 100%. O Berlândia com oito vitórias em oito jogos na primeira fase não vem tão bem assim nesse octogonal. É verdade, né? Chegou ontem a juiz de fora, é uma viagem longa, todos nós sabemos. Talvez seja uma das maiores viagens, não, não é uma das maiores, não, porque temos equipes no sul de Minas também. Mas uma das maiores viagens aí. Um deslocamento de Uberlândia para qualquer lugar de Minas, na verdade, né? Porque Uberlândia tá lá no nosso Triângulo Mineiro. Querido Uberlândia, que saudade de Uberlândia, viu? Já fui feliz em Uberlândia. Vem <laughs> Uberabinha, Belini, tapa de canhota, tá a bola vai saindo direto em linha de fundo. O, o, pessoal, o pessoal de Uberlândia pode mandar para gente no chat aí se tem algum desfalque, né, Pedro? Porque o time tá bem abaixo hoje, né? Sim. Às vezes pode ter algum desfalque, suspenso, lesionado. O pessoal, se quiser participar aí para ajudar a gente com essa informação, seria muito importante aqui para gente. Perfeito, perfeito. Vamos juntos fazer a transmissão junto com a gente, hein? Você pode dar aquela moral também. Vem, Uberlândia, batendo de fora da área! Quem tava lá era o Guto, bateu de perna à direita, a bola foi lá em Uberlândia. Vamos agradecer eles, né? Quem faz a gente estar tá aqui. Alô, galera da Estilo Móveis. Arroba, S -T -Y -L U Móveis, beleza? Estilo Móveis, criando histórias através de móveis planejados. Muita qualidade, bom gosto e autenticidade. É na galera da Estilo Móveis, hein? só entrar lá no Instagram para poder acessar o link na Bio e falar com os especialistas em móveis planejados, a galera da Estilo. O Berlândia vai ganhando campo aqui pela esquerda do ataque. Tava lá para poder conferir. O B. Ih, rapaz. Lucas Henrique Ferreira tá pagando geral pro Gandula. O Gandulo tava sentado. Aí não dá, hein? O Gandula tava sentado, pô. <laughs> o Gandula tá descansando. Cara. O Gandula tava descansando no sol, né? E aí o árbitro falou assim: S -s -s Você, ô, preguiça, lá fora! Mandou o cara embora. Tá expulso o Gandula. Vai saindo calmamente lá, né, o Gandula. E. Pode ser a chance do Berabim, hein? Vem o Ian lá pela ponta esquerda. Faz o corte muito bem o Alvarenga na recomposição. E a bola não saiu, hein? E a bola não saiu, o jogo é lá e cá, tá uma correria doida. Vem o Bessa. Consegue fazer o giro. Bessa de fora da área, perna canhota, a bola bate na zaga e sai em escanteio, a bola desviou ali no Bernardo. Agradecendo a Chopperi e Pizzaria, ST7 Beer. Funcionamento de terça a sexta, das quatro da tarde às onze e meia da noite. Sábado e domingo de meio-dia às onze e meia da noite. Já abriu hoje, hein? <laughs> Daqui a pouquinho eu vou lá tomar um negócio, comer uma paradinha também. Não tem jeito, né? Alô, galera da ST7 Beer, grande abraço. Além, é claro, de agradecer a galera da conquista vidros e alumínios em juiz de fora. Revendedor autorizado Blindex. É isso. Vem Uberlândia, cobrança de escanteio. A bola foi direto pra fora. Essa batida aí me lembrou muito eu. Por isso que eu tô aqui narrando e não tô jogando. Aí não dá. Aí não, hein, Alvarenga? Mas eu já vi uns vídeos seus, Pedrão. Não é assim também, não, cara. Em campo? É. Rapaz. Um set, não? Aí é craque. Então. Aí é porque não precisa de tanta movimentação assim, né? Mas fico parado lá na banheira. Você não bate um escanteio desse? Bate. Não marco ninguém? Eu não marco ninguém? Rapaz, ele deu uma falta a favor do Oberlândia, próxima área, hein? Ou foi impedimento? Ele mandou voltar com Aí não deu para entender nada, hein? Ele mandou voltar a cobrança do tiro de meta. A bola tava. <laughs> a bola tava fora da linha. Mas beleza. Amarelo, então, portanto, pro Cássio. 15. Camisa número 15 da equipe do Beirabinha tomou cartão amarelo por cera. Vem o B. Tenta acionar ali o camisa número 18 da equipe do Berabim ao Luizão. Vamos Berabim, para matar a partida. Marcou falta lá atrás e não deu a sequência do lance o Lucas Henrique Ferreira. Terminando de agradecer a Conquista Vidros e Alumínios, hein? Revendedor autorizado Blindex, trabalha com box, janelas, portas, telhados, guarda-corpo, espelhos, quadrias de alumínio, cortina de vidro e muito mais. Acesse o Instagram arroba, cor, @conquista Underline vidros, underline JF e saiba mais. vem a bola na área para o Berabinha. Olha a bola que sobrou para o Ian. Tá dentro da área. Puxou para perna esquerda. Tentativa do Ian, tiro de meta. Me parece um pouco sem perna já o Ian. Me parece um pouco sem perna. Tá cansado. Camisa número 11 da equipe do Berabinha, artilheiro da, do Aurinegro Juiz Forano na competição. Vem o Fabinho. Tentou avançar sozinho ali, o Fabinho acabou sofrendo a falta. E já bateu rápido. Vem o Berlândia. Tentou acionar ali o Bessa, o, o né? Quem tava na bola era o Guto. Tentou acionar o Bessa. Bola foi rebatida. Trabalho ali no Uberlândia. Alô, Tiagos Distribuidora. Sabadou, hein? E aqui é sem fofoca. A maior variedade de bebidas, carnes e frios. Com os melhores preços da região. Galera da Tiago's Distribuidora sempre fortalecendo. Hoje eu vou lá pegar uma carninha. Hoje tá pedindo um churrasquinho, não tá não, Gui? Não tá pedindo um churrasquinho, eu vou lá pegar uma carninha. para poder fazer aquele churrasco esperto, tomar uma cerveja gelada. Tô chegando na Tiago's daqui a pouquinho, hein? É. E aproveitar também para agradecer quem possibilita que eu esteja na Tiago's comprando uma carninha. A galera que presta assessoria contábil e jurídica para não fazer lenha com dinheiro, que é pouco mais que me resta. Galera da Thelma Soares, assessoria contábil e jurídica. Vem o Berlândia, Fabinho na área. A bola cruzada, briga lá o Geralds. Ela sobra com o Guto. Tenta o cruzamento. A bola vem para o Edmilson no segundo pau, bateu bola para o meio. Olha, o Berlândia chegando, Geralds de direita, Cássio! Estava lá o Cássio para fazer o bloqueio. Vem o Berabinho no contra-ataque. A bola vai ficar nos pés do Arthur Assis. Então, um abraço para Thelma Soares, assessoria contábil e jurídica. Você consegue fazer o seu imposto de renda, pessoa física e também toda a assessoria da parte do seu CNPJ. Entre em contato em 329 8319 ou pode comparecer lá na Avenida Barão do Rio Branco, 1871. Sala 2202, lá no edifício Rossi, hein? Um abraço para Thelma Soares, assessoria contábil e jurídica. Vem o Uberlândia mais uma vez com perigo, esse é o Beça. Trabalhou aqui na esquerda com o Fabinho, que agora mudou de lado o capitão da equipe do Uberlândia, hein? Vai arrastar pro fundo. Tava lá quem para poder fazer o corte? Ele de novo. Tava lá o Lucas. Ele tentou acionar o Bellini e acabou jogando a bola para fora. tenta de qualquer jeito Uberlândia e tira também de qualquer jeito a equipe do Berabinha. agora caiu o Cássio, hein? Agora caiu o Cássio. E a torcida fala, né? Fica aí, Cássio. Fica aí, da noite ou é da tarde aqui? É... Meia meia. Meia meia? Meia meia. Então seis horas. Às dezoito horas. É. Pode entrar lá no Instagram, arroba Mima Para-choques. Parado. Fazer o orçamento. Falou em Para-choque, falou Mima Para-choques, tá? Voltei. Voltei. Será que eu esbarrei no botão? Lá ele. Ó, e para fechar os nossos agradecimentos, agradecer. Será que a galera ouviu o Mima? Ouviu. Agradecer também a galera da Madeireira Brasil. Você que está precisando fazer uma obra ou então trabalhar com algum tipo de madeira aqui em Juiz de Fora e região, conte com a Madeireira Brasil, o melhor. Serviço e atendimento de Juiz de Fora e região Madeireira Brasil, hein? Aproveitou a lesão do Cássio ali, a equipe do, de arbitragem, para poder dar o tempo técnico, né? Temos então, portanto, já o tempo técnico, metade desse segundo, do, do segundo tempo já foi pro o Beleléu. Mas o Cássio foi só um calor excessivo ali, uma dor muscular, vai estar tá na beira da, do campo ali já para poder entrar, autorizou ali, portanto, o reinício da partida o Lucas Henrique Ferreira. Olha a bola trabalhada errada pela equipe do Berlândia. Belini tentou um elástico ali com a perna esquerda. E agora trabalhando no meio. Vem, Luizão. Trabalha. Com o Ian Tava saindo da condição de impedimento ali, o Belini. E acabou não conseguindo fazer o gol. O Cássio segue na beirada do campo. Aguardando a autorização do retorno. Vem Fabinho. Tira de lá. O B. E agora já retornou o Cássio. Vai ele lá pra zaga. O B vai voltar pro meio-campo. Lateral que cobra ali o Taylor. Vem o Guto. Trabalha a bola no meio com o Edmilson. Ele vai tentar de longe, a bola passa muito longe do gol do Samuel. É tiro de meta que favorece o Uberabinha. A Lara Brandão tá aqui colaborando com a nossa dúvida, viu Guilherme? Ela tá dizendo o seguinte: o ponta Everton é um desfalque importante no time do Uberlândia, Está fazendo muita falta no time. E infelizmente perdemos jogadores importantes durante o processo. Tá explicado então a queda de rendimento do Uberlândia até aqui, não deixando de ser um bom time, tá? Não deixando de ser em momento algum um bom time. Tá mostrando isso dentro de campo. Mas vai perdendo para o Uberabinha. E conhecendo sua segunda derrota até aqui no octogonal final, a equipe do Uberlândia. Enquanto o Berabinha vai conhecendo sua primeira vitória. Contraste importante para a equipe do Berabinha, né? Devolvendo o placar do sub-15. E o Uberabinha mais precisava do resultado do que o próprio Uberlândia, né? Perfeito que importa é a classificação conjunta. Daqui a pouco, quando terminar aqui o jogo, a gente passa a classificação conjunta, ainda sem os resultados dos jogos que estão rolando simultaneamente. Vem o Uberlândia. Taylor cortou para a perna esquerda. Bateu de fora da área por cima do gol. A bola vai para fora. E o Uberlândia vai ganhando maturidade. O Uberlândia vai martelando. Vai se aproximando do gol da equipe do Berabinha, mas sem levar tanto perigo direto assim, né? Vai o Cássio para cobrança do tiro de meta. Já tem cartão amarelo, Cássio por cima. Cuidado, hein, Cássio? A bola passou, vai o Bellini. Opa, professor, e aí? Fez a falta ali o Vitor. Vai levar o cartão vermelho. Tá expulso o Vitor. Camisa número 4 da equipe do Berlândia. Pela falta feita em cima do Bellini. Ele ia ficar cara a cara com o goleiro Arthur Assis. Não houve nem sequer um tipo de reclamação, né? O Foi expulso ali o e Diga lá na análise do lance, Gui. O Berabinha... O Berabinha não. O Berlândia muito desligado, Pedrão. Muito desligado no jogo. Um tiro de meta. E o jogador... O goleiro já estava adiantado também. O goleiro do, da equipe do Berlândia estava adiantado. E o, e o zagueiro precisou parar, parar o jogo para... E fazer essa falta aí. Então... O jogo desenhando com uma vitória do, do, do Berabinha. 2x0 é tranquilo, sem muito perigo. Um a, me, um a mais. É isso aí, ó. O, o Francisco de Assis, técnico da equipe do Uberlândia, vai fazer as três últimas substituições restantes, tá? Vai entrar a Riquelme, vai entrar a Luiz Gustavo e vai entrar o Vitor. O camisa 10 da equipe do Uberlândia deve ser um que vai sair. Não tá aguentando se quer levantar. Tá com dor ali. Eu te entendo, querido. Eu te <laughs> entendo. Tá com uma dor ali no. no, no, no né? Vocês estão entendendo em casa, né? Então tá bom. Vamos ver quem é que vai sair. tá chateado lá no vestiário o Vitor, né? O Vitor que foi expulso foi direto para o vestiário. Desceu-lhe uma porrada na porta do vestiário. Acontece, tá chateado. tá saindo, portanto, então, camisa número 10, o Guto. E por enquanto ainda não entrou ninguém. Mais uma vez, né? mas vai entrar todo mundo. Lá ele. Vai entrar a Riquelme, vai entrar Luiz Gustavo. E vai entrar o Vitor também. Vamos ver quem que entra no lugar de quem. Daqui a pouco a gente vê quem é que vai sair no Uberlândia. Porque tem falta perigosíssima na entrada da área. A equipe do Berabinha. E ó, o Vitor que foi expulso. Não, é o Vitor que vai entrar, tá? O Vitor que vai entrar, o camisa número 16. Ainda bem que foi expulso. Porque eu não te... Ainda bem não, gente. Pelo amor de Deus, me entenda mal. Porque eu não tenho o sobrenome dos dois, eu chamo os dois de Vitor. Aí ia ficar complicado pro amigo aqui, né? Falta perigosa a favor do Berabinha. Vem a batida de perna direita quem tava na bola era o Baiano. Ela vai direto para fora, para loucura de Sérgio Eduardo Dudu, hein? Tira o boné da cabeça, anda de um lado para o outro. Dudu já deve ter andado uns 15 km na área técnica ali já. Que loucura! Então tá entrando portanto o 14 Luiz Gustavo entrando para suprir a ausência do Vitor, né? Que acabou expulso tá entrando o 13 Riquelme no lugar do Fabinho e meu telefone segue tocando entrou como capitão, camisa 13. perfeito já entrou como capitão o Riquelme e o 16 e entrou tava, o Vitor também isso e o 16 que estava para entrar ficou na casinha não vai entrar nada, não. ficou na casinha o Vitor então não vai entrar o Vitor não Saíram, portanto, Guto, camisa 10, e Fabinho, camisa 2. Entraram 13, Luiz Gustavo, e... não, 13, Riquelme, e 14, Luiz Gustavo. Perfeito. Vamos pro o jogo. É com a bola é o camisa número 15 da equipe do Berland, é o Taylor. Ele trabalha já com o Riquelme. Deu fôlego novo o Riquelme para a equipe. Vem o Bessa. Trabalhando, chuta de fora da área, faz a defesa o Samuel. E agora sem nenhuma pressa o Samuel, né? Já zerou, vem buscando o Bellini. Vai dar, hein? Vai dar pra chegar, hein? Olha o Bellini pra matar a partida, a bola fica pra fora. Acreditou até o final, Bellini. Foi bem acompanhando agora a zaga do Uberlândia. Ali com o Luiz Gustavo, camisa número 14. Até o fim, o Luiz Gustavo. Para poder tentar fazer o gol com o Belini. Entrou agora o camisa número 14 no Uberabinha. É o Gustavo. Já já a gente informa quem é que saiu. Se eu não tô ficando maluco, foi o Baiano, hein? Camisa número 25, o Baiano. Isso mesmo. Baiano, camisa 25, dando lugar ao Gustavo. Vem bola na área. Olha a bola de cabeça, tentava ali o Felipe. Ela sai em linha de fundo. Então, portanto, confirmando, sai o camisa número 25, o Baiano. E entra o camisa número 14, Gustavo. Vem o Berlândia. Buscando diminuir a vantagem que tem, por enquanto, até aqui a equipe de juiz de fora. Tá aí o Gustavo com a bola. Já tentando acionar mais uma vez o Belini. O Ian fica chateado, né? Não vai uma no Ian. <laughs> mais uma. Bola roubada. Bola para frente. Agora sim, foi no Ian. Tira ali o, o Taylor. Bola cai no pé. Do B. Tenta acionar mais uma vez a bola longa com Belini E o jogo vai se resumindo a isso, né? O jogo vai se resumindo a isso. O Uberlândia tem a posse de bola, tenta chegar ao campo de ataque, não consegue. A bola bate na defesa do Uberabim tem lançamento logo. Mas quem vem agora é o Uberlândia, hein? Na tentativa de corrida do Lucas, estava lá o Cássio para poder tirar e acertar a ambulância. <laughs> Alô, Cássio! Gigante em campo, hein, Pedro? Gigante, gigante, ele que Jogando veio para demais. Substituiu o Felipe, né? Ele entrou no lugar do Felipe. O Mizifi de última hora não pôde jogar, entrou o João Lucas. E aí, Cássio e João Lucas fizeram um grande primeiro tempo e agora o Cássio fazendo um grande segundo tempo ao lado do Felipe. Vem bola na área do Uberabinha. Sai muito bem do gol agora o Samuel para poder tirar de suco. Espana lá para frente o Eric. Briga o Ian. Consegue fazer o corte ali o Riquelme. E é isso, a Bola pipoca, pipoca e sobe com o Berabim. Vem bola longa. Mais uma vez a Uberlândia. Domina com o Geralds. Esse aí, olho nele, hein. Artilheiro da competição com seis gols. Ao lado agora também do Bessa, do Uberlândia. E também do Ian, tá? O Ian também assume a artilharia da competição com seis gols. Goleiro Samuel no chão, Pedrão. Tá no chão lá o arqueiro o defensor da meta da equipe do Uberabinha. Realmente um calor muito forte em Juiz de Fora. Agora um pouco amenizado, porém. Ainda castigando a molecada, né? Vamos passando dos. 30 minutos. Temos ainda uma reta final de. Vai a loucura ali. Tudo no banco de reservas. Porque a linha estava posicionada na pequena área. Aí é para levar qualquer uma loucura. Né? posiciona agora a linha na grande área. Vem cobrança de falta da equipe do Berlândia. A bola que viaja. Fica do lado de cá com o Miguel. Ele cortou para o meio. Tira a zaga. E vai brigar lá o Ian. Vai brigar ali. Com o Riquelme. Tentou a bola no fogo. Olha a bola recupera, recuperada pelo Garabinha. Felipe. Vai, vai. Ah. Olha o Luizão, na raça. Não vai no jeito, vai na força, meu querido. É. Aí o B, na disputa de bola com o Edmilson. E agora chegou ali para fazer o corte. Vem o Berlândia pela esquerda. Lucas mais uma vez. Bela partida do lateral direito Lucas, hein? Ele aciona o Belini. E aí tá marcada a falta que favorece a equipe do Berabinha. Marcou ali a falta na chegada do Alvarenga. Em cima do Belini. Tem falta a favor, a seu favor, então, portanto, a equipe do Berabim. E agora tá caído ali. O atleta do Berabim com um problema na mão. E aí a arbitragem tá dizendo que ele quebrou a mão. Vamos conferir quem é que tá lá, mas pelo visto é uma lesão séria, tá? Pelo visto é uma fratura. Segundo a arbitragem. É uma fratura. O Uberabinha fez quatro modificações e vai fazer a sua última, portanto. Então, o técnico Sérgio Eduardo. Com a entrada do camisa de número 16. E aí, senhoras e senhores? Me permitam. Eu, eu fiquei torcendo para esse rapaz não entrar em campo. Eu falei isso aqui antes. Eu fiquei torcendo para ele não entrar em campo. Parece que ele vai voltar pro, pro, pro banco. Parece que. Enfim, quem tá ali com a lesão é o Miguel, tá? Quem sentiu a lesão na mão foi o Miguel, camisa número 8 da equipe do Uberabinha. Parece que ele tá bem, tá? A arbitragem tinha dito, doutor, quebrou, doutor, quebrou. Mas se vai voltar para campo, pelo visto, não quebrou a mão, Miguel. Tá com a mão ali para baixo, tá sentindo bem bastante dor ali. Mas, pelo visto, vai voltar para campo o Miguel. Na verdade, não é o Miguel, tá, gente? Desculpa, é o Luizão, é o camisa número 18 e não a camisa número 8, tá? É o camisa número 18. Eu estava vendo de bandeja aqui, de bandeirinha. E é o Luizão. Vem pra bola o Gustavo. Bola alçada na área. Saída toda atrapalhada do Arthur. Conseguiu ali mais uma vez desviar a bola o Felipe, o zagueiro, camisa número 3. Ela vai para fora. Vem o Edmilson comandando o meio do campo da equipe do Uberlândia nesse segundo tempo. Boa bola agora do Felipe para recuperar. Trabalhando com o Eric. Um belo jogo também do Eric Leonel, lateral esquerdo da equipe do Berabinha. Muito seguro, Eric. Muito seguro. Agora falta em cima do Ian. Olha só, pelas minhas contas, o Berabinha já fez quatro substituições. Entrou o e o Luizão, o Gustavo e o Felipe. Será que temos mais substituições além das além da cinco no regulamento? Enfim. Vamos deixar para a arbitragem decidir isso, né? Nossa, tá entrando o camisa número 16, tá? Que é. O Guilherme Xereca. É. <laughs> Torci tanto para ele não entrar. Alô, Igor Rodrigues. Alô, galera do Esporte TV. Tá, na, tá em campo agora o Guilherme Xereca. É. E tá em campo também o Borges, viu? Saíram o Ian e o B. Ian e B. Deixando o gramado. Camisa número 5 e camisa número 11 estão fora. Entraram. O Borges 9 e o Guilherme Xereca, camisa número 16. Não precisa repetir toda hora também, né, narrador? Vem o Berlândia pela direita. Bola alçada na área. Quem tá com ela agora é o Taylor. Rapaz, como é que pode o rapaz ter esse apelido, hein? Tô meio indignado aqui. Tá na súmula de tudo, viu? O apelido do rapaz lá. É. para loucura de Igor Rodrigues no Laele Futebol Clube. Alô, Igor, pode adicionar mais um aí no, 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 no Laele Futebol Clube, viu? É. Nosso querido Guilherme Xereca, camisa número 16 da equipe do Uberabinha. As pérolas do Campeonato Mineiro da Segunda Divisão Sub-17, né? Quem vem pra cobrança agora. É o Edmilson. Bateu direto, a bola fica nas mãos do goleiro Samuel. Ele sai lá na esquerda com o Eric. Trabalhando com o Gustavo. Eric mais uma vez com a bola. O Berabinha gasta o tempo, troca a bola. Não tem pressa nenhuma para cobrar a lateral. Não tem pressa nenhuma para repor a bola a equipe de juiz de fora. E aí, faz um malabarismo ali, rapaz. É. é, vem o Bellini. Roubaram a bola do Bellini ali no meio. Era o Edmilson que estava com ela. Agora um carrinho na bola do Miguel, mas levou bola e tudo. O carrinho do Miguel, camisa 8, no Miguel, camisa 8. Né? A marcada falta a favor da equipe do Berabinha, que tem uma a mais, né? Lembrando que o Vitor foi expulso aos 23 desse segundo tempo. Aqui no Estádio Municipal Radialista Marelan, e agora botar o Eric para correr mostrou que tá em dia, hein? Aí o Taylor. Tenta a saída lá pela direita Uberlândia, trabalha no meio agora com o Edmilson, a bola cavada buscando o Bessa ela vai ficar em posse do Samuel oh. e aí tá marcada a falta e teremos seis minutos de acréscimo viu seis minutos de acréscimo assinalados pela arbitragem já batemos os 45? Não, ainda não. Já tá dando acréscimo, rapaz. Tá cedo, não tá não? Enfim. É, né? É 40, né? Então teremos mais seis minutos aí, portanto, vamos a 46. Nesse segundo tempo, o Uberlândia corre atrás do prejuízo, hein? Vem, Gustavo. Aciona ali o Borges. Trabalha com o Luizão. Tenta de fora da área. A bola bate na zaga e vai escanteio a favor da equipe do Berabinha. Vai se aproximando cada vez mais da primeira vitória neste octogonal final. O time de juiz de fora. Time que é atual bicampeão da Liga de Futebol de Juiz de Fora bem como o sub-15, né, que conquistou o título também na última semana. Equipe tradicional do futebol o Juiz Forano. Vem é a batida de escanteio aberta em cima do Gustavo. Olha a bola pipocando na área, olha o Cássio era para coroar a atuação em Cássio. Era para coroar a sua atuação esse gol, Cássio. A bola bateu na zaga e foi para fora. É a lateral a favor da equipe do Berlândia. Toda a pressa do mundo lá o Riquelme. Abre os braços, reclama, não tem ninguém. Vem o Beça. abrindo a bola aqui na esquerda com o Vitor, vem Vitim, traz a canhota, perna esquerda nela, tenta trabalhar na tabela com o Bessa, tava lá para cortar o Cássio, que partida faz o zagueiro da equipe do Berabinha, que partida faz também o Lucas, camisa número 17, que partida faz o Berabinha aqui hoje no estádio municipal radialista amarelenio. Bola aberta com o Riquelme. Lá pela direita. Tentou acionar o Geralds. A bola sobra. Vem a bola pro Vitinho. Vai chegar. Vai chegar é nada. Tava lá para conferir o Miguel e vibra demais o Miguel. Vibra demais o Miguel nesse momento. E agora caiu mais uma vez ali o Lucas. reclamando demais a equipe do Berlândia do tempo de acréscimo e também do jogo, né? Não conseguiu fazer um bom jogo hoje a equipe do Berlândia. Tentativa do Belini para acionar o Borges, tira com tudo ali a zaga. Quem vem para a cobrança é o Lucas. Toda a paciência e tranquilidade do mundo da equipe que vai vencendo até aqui 2 a 0 E aí chegou cansado para bater o lateral o Lucas e fez isso aí, né? Vem Bellini. Conduz muito bem a bola. O atacante da equipe do Berabinha abre na esquerda. Com o Eric. Cruzamento na área. A bola vai sobrar com o Luizão. Pode levar perigo mais uma vez o Berabinha. Bola na entrada da área. Tava lá o Taylor para poder conferir. Trabalha com o Riquelme. Esse... É o Edmilson. Tentou alguma coisa ali o Edmilson, mas a bola acabou saindo em lateral que favorece a equipe do Berabinha. Estamos por conta de Lucas Henrique Ferreira, hein? Último minuto de partida. Esse é Cássio. Destaque da partida, sem dúvida nenhuma. Vestindo a camisa do Berabinha. Boa partida do garoto. Segura. E aí vem o Lucas. Gustavo. Dividida dura do Alvarenga. Lucas, faz a área, garoto. Faz a área. Coisa boa. Coisa bonita de se ver. Berabinha vai controlando todas as ações da partida. O Bola tá lá na esquerda com o Eric. Trabalha com Miguel. Gira a bola a equipe do Berabinha. Miguel. Vai conduzindo a bola no campo de ataque. O Uberlândia está entregue. O Uberlândia está nas cordas. Vem o Cássio. Bola fatiada do Gustavo. Bola fica nas mãos do goleiro. Arthur Assis. Tem jogo, hein? E quer jogo o Lucas Henrique Ferreira. Vem lá na esquerda. A tentativa. Do Uberlândia, mas não tem mais nada para acontecer aqui em Juiz de Fora. Final de partida no Estádio Municipal Radialista Amarelenio. O Berabinha vence o favorito Uberlândia com gols de Ian e Negueba e garante a primeira vitória no octogonal final do Campeonato Mineiro Sub-17 na Segunda Divisão. Partida de Almanac, partida de manual da equipe do Uberabinha. Para bater a forte, porque não, equipe do Uberlândia. Mas os garotos fizeram por merecer, sem dúvida nenhuma, o resultado após a derrota da equipe sub-15. Por 2 a 0 para o próprio Uberlândia. O Uberabinha vai lá e devolve o mesmo placar, 2 a 0 no sub-17 gols de Negueba e de Ian, tem vitória do time de Juiz de Fora. Aqui no estádio municipal, radialista Marelênio, agradecendo a todos os nossos patrocinadores e apoiadores. Agradecendo a galera que esteve junto com a gente, as mais de 3 milhões de pessoas que atingimos. <laughs> E agradecendo também a galera da P2, produtora de conteúdo, agradecendo ao Uberabinha e ao Davão Luiz pelo convite para estar aqui hoje. Gui, uma análise da partida do Sub-17, né? A gente já falava da necessidade do da vitória, principalmente pela campanha que vinha fazendo até aqui com três derrotas em três jogos. O Uberabinha foi lá e fez valer o mando de casa, fez valer o bom jogo realizado, garantiu a vitória, garantiu os três pontos contra a forte equipe do Uberlândia, Gui. Ô, Pedrão, para você ver como que o futebol é engraçado, né? O Sub-15 não tinha sofrido dois gols numa mesma partida. Ainda não tinha sofrido. Era uma das melhores defesas da competição. Perdeu por 2 a 0. O Berabinha Sub-17 entrou com a pressão de vencer. E a gente comentava antes da partida que tinha os desfalques, né? Tinha o Reis. Teve o Mizifi que não jogou. Teve o Cauã o também. Que era o vice-artilheiro da equipe. O Biel também, né? O Biel, o Biel é o Reis. E mesmo o time desfalcado. Fez 2-0. E por pouco era jogo para uns 4-5. Porque por mais uma brilhante partida que o Berabinha teve, o Berlândia não jogou também. Não conseguiu jogar o Berlândia. Sentiu demais a viagem. A, a distância da viagem, o time de sub-17 parece que não estava aguentando andar, jogar, correr em campo muito abaixo para uma equipe que era primeiro colocado que não havia perdido deixou muito a desejar bom para o Berabinha que chega com moral para os próximos dois confrontos que são as equipes que estão na liderança do octogonal final que é o Tom que é o próximo adversário e também a equipe do Norte que vai ser o último jogo do, do Berabinha. E vou falar aqui, o Pedrão. Diga lá, é, a classificação final, para a gente fechar aqui. O, a Federação Mineira já atualizou com o jogo do, do Berabinha da primeira rodada, do, do Sub-15. Só esse também, que os outros jogos ainda estão tão como seis jogos. Então, ó, Tombense, 14 pontos, seis jogos. Uberlândia, 12 pontos, sete jogos. Até aqui não mudou porque o Berlândia não fez os três pontos aqui, então fica com oito jogos. Norte, nove e seis jogos. União Luziense, nove e seis jogos. Siderúrgica, sete e seis jogos. Formiga, cinco e seis jogos. Uberabinha tinha cinco, agora foi para oito. Na teoria, passou o Siderúrgica e o Formiga, dependendo de como foram os resultados deles. Que tem um que joga quatro horas, né, Pedrão? É, o Siderúrgica e o Formiga se enfrentaram agora pela manhã também, lá em Sabará. Então, e vamos o Dínamo, pra resultado. fechar, seis jogos, quatro pontos. Esses são as oito equipes. Lembrando que passam três para a primeira divisão do Campeonato Mineiro, sub-15 e sub-17. Que é o lugar do Berabim, hein? Que é o lugar do Berabim de onde nunca devia ter saído. Vamos juntos nessa caminhada. Eu sigo daqui acompanhando, foi um prazer, viu? Um prazer inenarrável. Um prazer incrível estar ao lado de vocês hoje aqui no comando de Uberabinha e Uberlândia. No Sub-15 deu Uberlândia, 2x0. E para fechar o dia com alegria, com emoção, no Sub-17 deu Uberabinha 2x0. Nessa caminhada no Campeonato Mineiro de Base 2023, categoria Sub-15 e Sub-17 na segunda divisão. Eu, Pedro Sarmento, vou ficando por aqui, agradecendo mais uma vez ao convite, agradecendo ao senhor Dalvan Luiz, agradecendo toda a equipe da P2, produtora de conteúdo. Amanhã eu tô de volta no mesmo canal, lá no Vila Real, hein. Amanhã tem Vila Real e Guarani de Divinópolis, com toda a equipe que teve aqui presente hoje. Estaremos juntos. Eu daqui, vocês daí. Um grande abraço e até a próxima.